Feliz dia de hoje, meu povo. Olha minha cara de sono. Por quê? Porque fui pro Rio cinco dias. Inclusive, encontrei o meu convidado que está aqui comigo lá. E a gente vai contar o que a gente fez, né? Vamos contar. Eu trouxe quem, gente? Ele, o pupilo da MTV. Ele fez mais reality show do que quem? Todo mundo. Que todo mundo, exatamente. Chefão da vitrine, tá? Dono do baile, empresário. É tudo, né, novinho? <laughs> só não pode dizer que é ex-participante de reality, porque você. também. Atual. Sou atual participante de reality. Tá, mas é porque todo mundo fala assim: ah, o novinho é só ex-participante de reality. Ah, não, não. E não, não é assim. Não e vejo. é assim que geralmente eu começo as minhas entrevistas. Hum. Eu quero saber. Quem é o Matheus, assim? Como ele era quando criança? É, se você já imaginou que iria chegar onde tá hoje? Conta pra gente, do início. Primeiramente, boa noite. É, né? muito boa noite. Eu... Tô esperando esse convite aqui, igual com o Lucas, né, mano? Que são mais enrolados, que, sei lá, só, só recebem paulistas, né, brother? Não, é Rio, mentira dele. Ele licença, que não tem que agenda. Eu é tô, tô falando. Já você, começou mentindo. Já começa discutindo no início, é. do podcast, tudo bem. É, então, boa noite. <laughs> cara, o Matheus... É o Matheus, né? Porque o Novinho vem um pouco depois. Uhum. Não, vem bem depois. Cara, o Matheus, cara, foi sempre... Cara, isso é uma verdade... Primeiro de tudo, eu comecei a beber com 18 anos. Uhum. Antes dos meus 18, eu era muito atleta. Eu sempre joguei polo aquático a vida inteira. É, e muita gente não sabe, né? Muita gente não sabe. Meu pai era meu técnico, tanto, meu, tanto do meu irmão, mais velho. Uhum. E não conseguia conciliar a escola com o esporte. Realmente não. era muito difícil. Eu treinava muito, era uhum. bem difícil. A escola era sempre empurrando com a barriga, né? Então foi bem difícil, mas cara... Atleta, muito atleta até os 18, 19 no máximo, né? Foi quando eu comecei a, uhum. a desvendar e a desbravar esse mundo aí da noite carioca. E, cara, depois disso que eu entrei pro... Comecei a trabalhar como promoter com 19 anos. Uhum é meio que não consegui conciliar também o esporte com a noite, obviamente, porque não tem como conciliar ser atleta é, com cachaça. Exatamente, né? exatamente. Mesmo assim, empurrava com a barriga, forçava a barra porque é o esporte que eu amo. Enfim, Enfim, faço até hoje, obviamente que não. Você é contratado do Flamengo, né? Então, saiu do Flamengo, voltei pro Tijuca, pro meu time uhum. raiz, né? Que desde uhum. sempre eu joguei no Tijuca, minha infância inteira, minha base foi. Você lá. foi nascido e criado no Rio de Janeiro, né? Rio de Janeiro, Botafogo. Logo depois foi ali para Vila Isabel, Tijuca. Uhum. E depois fui pra Barra, que é onde começou a minha, minha vida de promoter Loucura, né? na Barra. é Onde de lanchou tudo. Cara, e hoje em dia você é, foi chamado para vários reality shows. E você acha que esse convite é, veio por quê? Por causa do seu jeito? Em, cara, então, isso é uma pergunta que eu recebo direto. Uhum. Tipo, o porquê? Cara, é real o porquê. Eu não... É porque você contando a sua história, a gente imagina que você queria ser um, um tipo. Um jogador pica, Olimpíadas, essas coisas. Não que não seja, tá, sim, gente? Porque sim. ele é. Não, eu jogo ele muito joga bem. muito. Eu jogo muito. Só que você não mostra isso o tempo todo nas suas redes É sociais. Porque também, cara, quando eu comecei a trabalhar na noite e, e comecei a, a, a ver dinheiro, né? Que a verdade uhum. é essa, né? Vamos trabalhar com a verdade, ver dinheiro. Não se comparava com o que eu ganhava no esporte sendo atleta, só atleta, cara. Eu não consegui me manter de forma nenhuma. Uhum. O meu irmão lutou a vida inteira. Pra hoje em dia tá morando na Nova Zelândia, hoje em dia tá estabilizado, mas cara, tá com. Ele joga ainda. 33 anos. Meu irmão jogou as últimas Olimpíadas, tá lá em Nova, na Nova Zelândia agora jogando hum, também, é. trabalhando, enfim, morando lá com a mulher, com a esposa. E cara, demorou anos pra, pra se estabilizar num, num país, entendeu? Então, cara, imagina, eu não ia conseguir fazer isso. Eu não ia conseguir. Eu sou. Vamos dizer também que eu sou ovelhinha negra da família, lógico que pro bom, pro bom sentido. Mas foi isso que aconteceu também. E, e eu, eu, tinha, eu tinha não é esse sonho de me tornar famoso, mas eu uhum. sempre quis ser muito respeitado no, no que eu estava fazendo. Que era na noite, como promoter e tal. E, cara, uhum. vim conquistando isso até antes do reality. Antes do Sim, primeiro relato. Eu conheci é. antes, você era Promoter. Exato. E já tinha um respeito, que eu já conhecia a galera toda uhum. artista, famosa e tal. Então eu tinha esse, esse respeito interno ali pela galera importante, né? Uhum. Não uma galera anônima que vai lá para curtir, enfim. E aí, cara, acabou que pintou o primeiro convite. E tem uma história muito bacana. Que o primeiro convite que pintou pro, pra primeira temporada. Foi em 2019, né? Foi 19, eu acho. É, foi você 19. fez 19 e 20. Aham, uhum. foi a quarta temporada. Aí fizeram o convite. Sabe que né, fizeram o convite? Eu fui conversar com o Biel. Falei, irmão, fizeram o convite, só que é o seguinte, brother. Se eu não entrar de principal, eu não vou fazer aquela cena saindo da, da água nem fudendo. Né? Que de sunga. For. De sunguinha, não vou, mano. Não vou, não vou fazer aquela cena. Conclusão, cara. Falei, quer saber? Já me botaram como ex, vou abraçar. Você entrou como ex da Sara, uhum. Fonseca, né? Falei, cara, esse, esse, esse convite veio por algum motivo. E eu sou muito sensitivo nas paradas. Acho que eu tava numa fase que eu tava deslanchando até na vida na uhum. noite. Comprou, Acabar tinha acabado de ver a sócia do domingo. Uhum. Então eu tava assim, tava numa crescente muito boa. Que é o melhor domingo, o melhor domingo do domingo. Brasil. É isso aí. A gente vai falar sobre isso. É isso aí. E, e cara, deslanchou a parada. Eu falei, mano, veio por algum motivo, vou abraçar. E vamos ver o que, que vai dar. E estamos aí. Tá, mas você achou que daria alguma merda, te atrapalharia na noite, ou você viu um encaixe ali das duas coisas? Aí que tá. Pra eu fechar com o meu com o Biel, no carro uhum. barato, então, de ir pro reality, foi estrategicamente pensando no retorno pro, pro domingo, pro, pro evento, pra vitrine. No e caso. também financeiro. Finance... É, financeiro... O financeiro, eu não sabia desse mundo de internet ainda. Eu uhum. Não vivia esse mundo, eu não sabia de onde, onde poderia chegar. Eu uhum. sabia que, sim, dava, fluía bastante se tu soubesse trabalhar. É, a gente pensa que vai ganhar uns 3, 4 mil no mês, né? E vai estar tá feliz. É, não e tá é o inc... que eu pensava. Exato, e oh, que incrível. O que eu entrasse, tá tudo bem. Tá ótimo, é dinheiro Exato. pra caralho. E era uma parada que eu não contava. Seria um plus, entendeu? Então eu tava pensando muito mais no meu trabalho que eu já tinha, ele de fixo, né? Uhum. Que era uma parada que eu, que eu já tava voltado pra Aquilo e resolvi levar aquilo para mim. Tipo, eu falei, cara, eu acho que vai ser o um, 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 um de férias é um público novo que atinge até a galera mais velha. Que porra, eu vou conseguir trazer para nossos eventos, vou conseguir renovar esses públicos uhum. e, e, e vou ter um, vou ter mais um evento de sucesso daqui a uns cinco anos, entendeu? Para frente, dez anos, porque eu vou estar tá renovando esse público. O público mais não me atende, vai, vai. Se Deus quiser gostar de mim, a teoria era essa. Então, eu fui, eu fui bem pensado no, no meu job já. Porque tava rolando fora de promoter, não foi nem no futuro. Mas eu acho que é, é, tanto eu quanto você, a gente tem a personalidade muito parecida, assim. É, a gente não tem muito medo de entrar no reality, porque a gente vai ser lá dentro o que a gente é aqui fora. Exato. E muita gente meio que fica estudando. Hoje em dia a galera faz até coach faz. pra entrar. Muita gente. Tipo o Guia Araújo, né? Bem, não sei. <laughs> Falaram que ele fez um coach. É. Eu não duvido, cara. Eu acho que pro ao vivo. Eu acho que pro ouvir, você tem que estar tá um pouco mais bem preparado. Mas porque... você tem que fazer coach pra sua vida. Não, tá. Não pra se preparar para um reality. Tá. Assim. eu acho que isso é de cada um. Eu não sei porque eu, não, eu nunca fiz coach na minha vida. Então, para mim, eu não sei falar sobre isso. É É um tópico que eu não vou, não vou tocar. Mas eu acho que. No ao vivo, cara, é uma parada... Tu já viveu isso. É uma já. parada bem mais tensa. É. é. uma parada que você tem que ser... Tem que filtrar muito o que você vai falar. Ah, então. Eu não filtrei, exato, não. É por exato. isso que eu acho que eu me Mas cuide. eu acho que o filtro não é em relação ao... a... a discutir com as pessoas. Não é isso. É em relação a tudo, cara. Porque ali você tá num... num... É foda. Porque você tá num lugar que as pessoas estão ali com um propósito. É. Tá ligado? É a pior parte de realidade é. de... Exato. de dinheiro. É. Exato, exato. Tem um propósito ali, ó. E a maioria das vezes não é o prêmio. Tá ligado? É a imagem, é aquilo, é aquilo. Não, então, na Fazenda já é muito prêmio. É. é. assim, na, na época que eu fui, ah, né? Tá. que eu tava já tem com. tem é... três anos. É, eu fui em 2018. Hum. É. Ali eu tava com pessoas que são ex-celebridades uhum. que estavam no tudo ou nada da vida delas é e elas queriam um prêmio. Aí já tinha outras pessoas que pensavam no pós. Eu pensava no pós, a uhum. Luane pensava, Sem dúvida. Fernanda pensava. Sem dúvida. Entendeu? E é uma parada que eu falo até pros, pros reality editados. Que a galera, por exemplo, teve um amigo que vai fazer um novo agora. Na a gente já sabe, já saiu na fofoca, viu? Eu. Haddad e Camila Ribeiro vão estar no De Férias Coesas agora. Não, gravado não aonde? Não, é a Ribeiro, não. É, é Ribeiro, não. não. É, é? Casa. É a sua, é. Costa. É Costa. É Costa. É porque eu não. Desculpa, Camila. Quem não sabe, a gente tá falando aqui agora. Haddad. E Camila Costa estarão é, na é próxima. Tá isso Estarão na próxima. Ele perdeu no contrato dele, da MTV agora. <laughs> estarão na próxima temporada do De Feras Mas aqui, enfim. Aí tal... essa tal pessoa me pediu um conselho. E aí falou, pô, qual o conselho que tu me dá pra essa segunda temporada e tal? Eu falei, mano, que é a real o conselho que eu te dar? Vive a parada, mano. Vai curtir é. a parada. Eu acho que... E, e isso, cara, é uma parada que vem se tornando bem comum pra galera até a, a anônima que tá entrando no... O nego vai numa pegada de... Não, que eu tenho que manter a minha postura, que eu tenho... Mas calma aí, mano. Você já sabe como é que funciona o programa. Você não pode entrar num programa desse achando que você vai chegar lá e vai ser a materiela de qualquer lugar. Tá. Não Exatamente. tem como. É melhor você não participar, dar espaço é. pra outro. Que, Entende? Que vai ser de verdade, que Total, tá ali pra fazer Total, Ser é de verdade, ser é você. É uma parada que eu elogio pra caralho. Pra tá caralho, a galera do Rio Shore, mano. Que vai tomar no cu de entrega, foi o bagulho mais bizarro que eu já vivi na minha vida. Você fez quantos realities? Cinco. O de férias Ex um o 2, O de férias quais? 4, o seis. É, o que fiz? É, 4 é, e 6, Malibu, Acapulco Shore e Rio Shore. Caralho. Eu achei e, e eu acho que você deveria ser a pessoa a voltar a terceira vez, porque todo mundo fala para eu voltar. No de férias? É. Todo mundo fala, fala assim, Gabi, você tem que voltar, você tem que ser a, a terceira pessoa, a, a primeira pessoa a voltar a terceira vez. Mas eu acho que eu já passei esse bastão aí para você. Eu, eu cheguei a falar isso para MTV. Eu direi, não, quiser. eu já cheguei pra lá pra vi que eu tenho 11 ex. É? Não, então eu tenho 900 ex. Então, fazer um de férias com ex com a gente Porra. e entra só nossos ex… Fala de, de você férias de com um ex, Gabi novinho, é, caralho! Você de um lado, eu do outro Mas e nossos ex entrando. Só entra psicopata. Só mesmo. Caralho! Só mesmo, é, é, a gente quer… Fica aí a dica, MTV. Eu volto. Se for assim, se eu for volto. Se for assim, eu volto também. Se for assim, eu volto sem nem pensar. Se for assim, Agora, bem. tipo, esse rolê de ficar confinado e chegar lá e conhecer pessoas... É, não... Cara, vou te falar que eu gosto da parte... Dá pra perceber, amor. Que se fosse... <laughs> Eu tava até pra te falar isso, que dá pra perceber que você gosta também. Cara, aí, sério, eu me amarro, mano. É porque eu trabalho com eu sou isso, eu sou promotor. Eu me amarro de conhecer pessoas novas, uhum. tanto que eu gosto de todo mundo, irmão. Só que, tipo assim, eu me amarro, mano. Chegar no lugar e ajudar também as pessoas. Eu ajudo muito, mano. Eu ajudo muito, cara. Isso é bizarro. Eu me amarro em ajudar geral. E como que foi a volta do segundo? Do, do segundo? De férias? Cara, então, no início foi muito difícil. Porque, porque eu, senti pressão. Bem... É, eu senti a pressão. Eu senti a pressão. Eu senti a pressão real… Porque tu acaba sentindo, porque você tá ali único. Você tá ali, só, você, todo mundo sabe que você vai ser o chamariz da parada. Uhum. É você que vai ditar o ritmo e tal. Eu sabia disso, mas na pele ali é mais, é mais difícil sentir ele na hora. E você começa a sentir a pressão quando as coisas não começam a acontecer. É. Tá ligado? E aí tu fala assim. É porque você caralho. Pensa, participei do primeiro, segundo a gente vai tirar de letra. Uhum. Pra mim. Tá maluco? Cada é bem real... mais difícil. É que já fez cinco. Mano, cada reality é um reality. É, é muito diferente. É muito. Porque são total, as pessoas são totalmente diferentes, cara. Então é um mundo novo, brother. Todo reality é um mundo novo, literalmente. Mesmo que o de Férias Coisas também tem aquelas, aquelas panelinhas, né? Que você chega lá e encontra umas 5, seis pessoas que você ah, já é? deu rolê, na, já Na conversou. minha temporada, na sexta, eu entrei quando. Eu... De cara, eu só conheci o Igor. Eu não conhecia mais ninguém. Isso pois foi, é, pra é, mim foi meu, incrível. Eu também, pra mim. no primeiro e no segundo. Então, é um... Pra mim foi muito incrível encontrar só uma pessoa. Depois que entrou a Scarlett e a Camila. De resto, eu conhecia ninguém. Uhum. Então, pra mim, foi bizarro. É. É, foi bizarro. Não, foi muito e bom. Eu acho bem mais fácil. Diferente quando... da quarta temporada. Eu entrei no oitavo episódio cheguei pra ser que eu tava no meu camarote na vitrine. Exatamente. 8. É oito. O que é isso? Exatamente. Mano, que você acha que isso era? facilita? Cara, muito. O Ainda mais eu que. Não, pra quem entrar entra mais, mais tarde, chegar lá e conhecer as pessoas, esquece, porque uhum. mal bem, essas pessoas que vão estar tá lá já sabem que você vai entrar. Então já vão estar tá falando de você. Então as pessoas que não te conhecem já vão estar preparadas esperando que você vai entrar. Foi o que aconteceu comigo na quarta. Hum. As pessoas que não me conheciam já ficaram na expectativa de me conhecer porque falaram muito bem de mim lá dentro. E qual foi a, a, o mais fácil, assim? Entrar como ex ou ser. Da, das duas, o mais fácil para mim foi estar como ex. Porque eu conhecia todo mundo. Então, para mim, por mais que tenha sido a primeira, para mim foi mais confortável, porque é, eu conhecia todo mundo, eu fiquei bem tranquilo quando eu cheguei eu me senti em casa. Hum. Aí isso é muito bom. É. Na segunda temporada, eu sei que, porra, as pessoas vêm até a gente, porque é. É natural. A gente já participou. Vem se aconselhar, pergunta o que faz, o que não faz. É. Então, isso por um lado também é mais tranquilo. Porque as pessoas se acolhem em você, ok. Uhum. Mas na quarta temporada eu me senti muito mais confortável. Não, eu também, na primeira do que na Diferente na do, na do Acapulco Shore do México, né, irmão? É. Eu, eu fiz três semanas ia... de aula de espanhol. <risos> <risos> eu, <risos> ia, espanhol ia, eu, ia, eu tava tá terminando lá. esse de várias coisas aí que você participou, o segundo, para entrar nisso. Porque você me disse que foi uma das experiências mais difíceis uhum. da sua vida, mais... Você foi lá e fez. É, mano, foi. foi aí, sério, foi. para mim, foi a parada mais desafiadora que eu já fiz, porque eu nunca tinha feito nada, nada diferente da, do, do, meu, do meu ciclo ali, uhum. né, mano? Da minha jurisdição, como uhum. eu sempre brinco. Então, mano, quando eu saí da minha zona de conforto, malandro, mano, sozinho, três semanas de aula de espanhol. Como ir... que foi esse convite? Foi do nada também, mano. A MTV também, vocês são foda. Eu amo vocês, eu amo vocês... Não. E eu, todos eles, foi igual em né? Nenhum deles eu, eu tô rasgadinho. Não, na... dá, não dá dois meses pra gente treinar. Mano, não, não tem dá. coisa. Porque eu saio de um, do pique tô... do reality, né? Tu sai, meu irmão, parece que tu não, não tava pegando ninguém, não tava fazendo nada. Bebinha não o aluguel esse ano, né? Ai, ai, bizarro. Paguei, não sei, né? Inclusive, quase botei ele pra morar lá, enquanto eu tava fora. Mas aí, mano... É muito. Minhas paradas. Também foi muito bizarro. Porque aconteceu um, uma seguida da outra, tá ligado? Não teve, não teve intervalo, velho. Uhum. Não, para mim foi incrível. Porque eu me amarro nessa parada de pauleira atrás de pauleira. Mas. Não me prepararam pra isso, tá ligado? É só do nada. Ó, oh, e aí? Sabe falar espanhol? Falei, quê? <laughs> Como assim? Como assim? <laughs> não sei, mas eu aprendo. Ah, não. Então, vamos ver. Deu três dias. Então, manda o um vídeo aí falando espanhol. Falei, caralho. Aí, fiz o vídeo. Taquei o vídeo. Bom, deu uma semana. Ou. Oh. Tu vai pro Acapulco falei, caralho! E cata professor, e começa a treinar, e para de bebês, tudo igual maluco. Todo dia. Mãe, fiz aula todo dia, durante três semanas. Juro por Deus, eu tava desesperado. A minha cabeça não passava mais nada. Bizarramente, bizarro, bizarro. E, e tipo, o Acapulco você já tinha visto algumas pessoas? Já tinha. Tipo, ti... A Karim. Não, sem dúvida, eu já tinha visto. já é foda. Já tinha... ah, a Karim me esquece. Ela ali manda e demanda, não tem... É, é. é, é dela, o é, real. Não, esquece. É... Esquece, é bizarro. É bizarro, é bizarro. Se pra quem faz duas vezes, já tem uma moral do caralho, mas é que fez oito. Oito? Ela fez desde o porra. Ela é que manda no ah, bagulho. tá na oitava temporada? Oitava pra temporada. Pra mim já tava numa, na décima quinta. Não, não. Décima terceira tá o George Shaw. Ah, tá. O Jorge também é bizarro, mano. Bizarro. Tá, aí você chegou lá. O dia de você entrar, porque o dia que você entrou, é, a galera meio que tava dormindo, aí algumas pessoas então, não foram... Mano, pega essa. Eu dei muita sorte também, porque me deixaram no hotel com o celular. Então eu segui fazendo as aulas, uhum. segui fazendo as aulas e tudo mais, papá. E aí eu tava já bem mais confiante, tá ligado? Já tava bem mais confiante, mano. Aí eu falei assim, porra, vai dar tudo certo. Assim. Cheguei, mano, de manhã para entrar, vem a diretora, fala, ó. Faz um favor, quando você chegar lá, acorda todo mundo. Tá todo mundo de ressaca. Eu falei, como é que eu vou acordar Karime, irmão? Como é que eu vou cutucar ali Karime? Levanta, Levanta aí que eu cheguei. que eu cheguei. Porra, vai tomar no cu que é você rala. Vai embora. Mas tá maluco, mano. Só que eu, Deus é bom o tempo todo, irmão. Eu dou sorte até nisso. Quer beber mais? Não, calma, tá bem, tá no meio. Calma aí, começa. Não, assim, é porque agora que o papo tá esquentando, eu já vou botar a cachaça no seu cu. Não começa. Ei, ah. aí, mano, quando eu cheguei na parada... Eu, eu olhei pro lado, um, olhei pro outro, falei, cara, para onde eu vou? Porque a casa é gigantesca. Eu olhei pra direita, um escadão, um escadão assim, eu falei, pô, vai ser esse aqui mesmo. Mano, entrou o quarto só das mulheres, mano. As mulheres já acordando pelada. Ô, oh, brasileiro, brasileiro, você brasileiro. <laughs> muito gosto. <laughs> Dá-lhe, dale. Meu irmão, as mulheres já, mulher já vão embora, já acordaram, eu dei muita sorte, me recepcionaram muito bem. Cerveja, detalhe cerveja, meu irmão, fogo, 24 horas e dizem também que eles bebem tequila Nossa. de balde isso aí é pra mim não existe é assustador, Eu criei um borjão lá, né? Tequila no mas. Eu falava isso 24 horas por dia, mas eu, eu tinha que tomar só cerveja todos os dias. Porque o que eles me davam de tequila, irmão? Era uma coisa assustadora. Café da manhã, os caras tomando tequila, mano. Falei, pô, o que isso é coisa de doente, pô. Não, dá, não. Não, não dá mesmo, não. não. É bizarro, assustador. Tequila, eu tomei uma domingo na vitrine, quase morri. Ah, é? Imagina tomar essa porra de balde. Não dá, não dá, não dá. E uma coisa que todo mundo falou lá, e eu vou falar também, tá? Eu já vi, eu posso ver mentira. Na verdade sim, já elas, vi, sim. elas ficaram falando do seu pinto, que era tipo muito grande. Elas ficaram <laughs> assim, obcecada. Aí uma chamou a outra e uhum. vamos lá pra ver. Você não ficava sem graça? Ah, é. Tá bom, Gabi. Né? Aí tá querendo ir mais. Como é que eu vou fazer Não, ficar mas falar. Aqui no Brasil, amor, a gente manda e desmanda. A gente, agora você tava no México. Então, mas. Eu a ia gente... ficar com o cu na mão. A gente tem que dar um jeito, irmão. Dar eu, nosso ia... Sabe, eu ia me comunicar com eles cantando RBD, que é a única <laughs> hora que eu sei falar espanhol. <laughs> Juro por Deus. O cara <laughs> falava assim: nossa, seu peito <laughs> é lindo. Eu vou falar: meu Deus. <laughs> Não, não dá. Então, pra mim foi muito de bobra. Porque é sou eu, irmão. Eu é. sou aquilo lá. Você entra em qualquer resenha. Não não é, mano. Se me tacar na Rússia, China, eu vou me virar, irmão. Vai. Vamos virar, tem jeito, vamos botar. E foi uma experiência. Cara, foi pra mim, foi muito foda. Foi muito foda porque eu não, não falava nenhuma outra língua. Uhum. Brincava ali no inglês, mas, porra, cansado. How are you? I'm fine, thanks, and you. I'm drunk. Mais nada, esse é meu inglês. <laughs> tem mais nada pra falar de inglês. Tá ligado? E aí, mano, começar a falar espanhol, porra, gostar da língua, porra, ficar mais do meu professor, sempre falo dele. A Anitta que me indicou, inclusive, Leonel, porra, muito foda. Esse cara é muito foda, esse cara salvou minha vida, irmão, porque. Que <laughs> Que eu entrei lá. Ainda. Mas assim, eu acho que o que você foi fazer lá dentro foi transar, né? Tipo, comer as pessoas <laughs> e beijar na boca. E eu acho que isso é meio universal. Tipo, não, sem, sinais, dú então. não, sem, é, sem dúvida. Não, sem dúvida. Quero dar pra você. Não, sem dúvida. Come aqui. Sem aqui, dúvida. Aqui, AK. AK. Não? Não era fácil, não? AK. Não, não, é, <laughs> é como. Tá bom, né? não, não vou falar espanhol. Não. Então, é, aí me fala. Você foi a experiência mais louca da sua vida e você foi, foi lá e cumpriu com maestria. Foi a mais difícil, bro. Foi a mais difícil, porque mais desafiadora pra mim, assim. Porque eu nunca tinha feito a porra dessa, irmão. Foi uhum. um bagulho. Eu sempre que ia pra fora do, do país e tal. Eu tinha sempre alguém, amigo meu, que é fluente ou cagava pra língua. Fala aí, resolve aí, irmão. Quero isso e vambora. E aí, vambora. Lá não, mano. Lá era eu e eu, parceiro. Então eu tive que me virar e. Foi, foi foda pra mim. Eu sabia que ia me virar. Porque a gente se garante e vai pra cima mesmo. Foda-se. Mas foi foda, foi difícil. E dublar você mesmo? Ah, isso aí foi ridículo, foi mole, pô. Mas eu sabia que a dublagem ia ficar bem escrota, entendeu? Dublagem qualquer do filme dublado é escroto, mano. Ah, eu não acho, não. Que é lógico que tu não sabe ler legendado, pô. Eu sei ler sim. <laughs> Só que a minha televisão fica muito longe e eu não enxergo. Por isso que eu escuto dublado. Não tô, é possível, quero filme eu, dublado. Eu, eu vejo. Meu Deus do céu. Eu, coitado, sou, eu coitado, sou da época do, da sessão da tarde. Coitado dos teus contatinhos, mano. Meu então, Deus eles Deus. não têm reclamado muito, não. É, lógico que devia estar transando, ao invés de estar vendo filme. É, porque, mesmo porque, né? Então, quando <laughs> é. vão lá em casa, assim, geralmente, a última coisa que a gente faz é ver um filme. Exato. Né? Então, a gente não. O famoso Netflix. O Netflix. E aí, você. Se dublar de boa. Foi muito de boa. Porque eu já tinha. Na verdade, eu tinha um. Mas são horas, né? Porque assim, Aí, pela dublagem. É, é cansativo. É um programa. Lá é. é de Férias Quays, é 48 horas pra 48 minutos uhum. editado. Lá é basicamente. Lá um isso. pouco mais de episódio. Foram 15. 15 episódios. Uhum. Então um pouco mais. estão mas... quantos dias de gravação? Então, ah, eles ficaram 40. Eu fiquei 10 na casa. Uma 10 na casa né? e 5. É, mano. Aí que tá. Foi, foi tão difícil que quando tava chegando no sétimo dia, eu tava assim, pelo amor de Deus, não aguento mais. Porque minha cabeça tava muito pesada. Mano, eu não tava conseguindo mais escutar mexicano. Não era em espanhol, mexicano, irmão. E rolou treta. Era a uh -huh. mesa, irmão. Quando, quando tinha jantar, almoço coletivo. eu fazia assim. Mano, desesperador, meu irmão. Parecia uma jaula de maritaca, lá, lá, lá! lá, lá. Eu falava, caramba, eu não consigo entender nada, meu irmão. Bizarro, que porra é essa? Ah, eu ficava bebendo, doidão, eu olhava pra gato, dava um beijo na boca, e ficava me enrolando. Mano, bizarro, nada, desesperador. Você tretou com alguém? Aham. Uhum. Eu ia meter a porrada no moleque lá, só que os segurança entraram, me seguraram. O moleque virou um copo de tequila em mim, mano. Por quê? Porque. Então, isso é muito escroto. Ele, ele tava com ciúmes da Nathia, tá ligado? A Nathia não tinha dado um beijo na boca dele, o programa inteiro. Ele tava com ciúmes da Nátia porque ela tava me dando mole. Aí ficou com ciúme e veio virar um copinho em mim. Aí você. Eu fui pra dentro, só que tiraram, me tiraram, me deixaram bater nele. Aí assim ele pediu desculpa e tal, eu falei, ah mano, não vou te bater não. Aí, logo eu, eu fico eu... imaginando você brigando com ele, ninguém entendendo ninguém. Brigar, eu dar, três socou na cara dele, pô, não ia falar com ele. Ah tá. Porra, tu acha que eu ia ficar discutindo? Lá, lá, e lá, lá pode, pode brigar pô. Aí pode agressão, porra. não pode? É. é o que eu acho que tinha que começar a botar aqui no Brasil, que aí eu queria fazer metade do que faz. Rapidinho? Você acha que deveria ter. Ah, mano. Porra. Vou dar um exemplo. O rico, por exemplo, da fazenda. Nossa. O Ortega ia é amassar ele aquele, aquele, aquele bagulho lá. Oi, mãe, tô gravando. Beijo. Tô brincando <laughs> né, minha mãe, não. <laughs> você era o único de outro país? Ou tinha? Tinha, tinha a Nathia Chilena, mas já tinha feito um uhum. Acapulco. E tinha. A Charlotte, que é de. que é Argentina. Uhum. E você voltaria? Óbvio. Só, porra. Nove já estão… Irmão, acho que eu só não fui aí, agora por lugar do Shore Ele vai começar a fazer aula de espanhol agora, a partir de segunda-feira. Não, foi espanhol, tá afiado já, meu irmão. Já? Pode tacar lá, Então irmão. pode tacar ele lá, MTV. Tá maluco? Agora vamos falar de Rio Shore é. é muito reality, né, porra? Uhum. Muito reality. Vai… É daqui a oito dias, né, que estreia? Dia 30… Dia 30 agora, 10 horas, quinta-feira, MTV. Conta pra gente. Eu vou dar um merchan aqui. Pode dar. Rapidinho. A Paramount Plus, quem assinar, quem baixar o aplicativo, sete dias grátis. E ainda tem, ó, no dia da estreia, dois episódios, tá? O primeiro e o segundo já fica disponível. Então, já baixa. Dá sim pra bagaceira. Bagaceira. Maluquice. Ai, juro por Deus. Gabi. Co meu. Faz Gabi. um resumo, então, desse Rio Show. Porque, assim, eu, a, a, eu só conheço lá é, você e a Cristal uhum. como elenco é principal. Mas aí também entrou depois a Martina. E o Jarles. Não, trouxe mais gente que tu conhece. Mas. Mas. Você não pode falar? Ah, saiu só o site de Fofo, mas não sei se eu posso falar. Óbvio que pode, aqui só a gente, tá vendo? <laughs> não vai em tá Instagram de Papó, é óbvio que você pode falar. Não, ah, tá, acho que já saiu, posso falar assim? É, Gabriel Gabi Show, ah. Tainá. Conheço. Jarlis, Martina, Brunão. Que Brunão? Brunão, que fez a temporada comigo. De Natal. Ai, ah, não conheço ele, não. Desculpa, Brunão, mas não tô lembrando. Inclusive, você pegaria o Brunão. É Aqui também. eu não pegaria, né, amor? Atravessou a rua sozinho, mijou em pé, eu tô pegando, né? É verdade, até tá que nem <laughs> eu. Juro, eu não, não e ve... Gabi... Não. Ah, não. não, não... Não, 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 não não, me compare caralho. a você. Sem, sem sacanagem. Tá, não vou comparar nada a mim, mas... Sem sacanagem. Ela é, ela é muito pra Você tem noção? Você já parou para fazer a conta de quantas mulheres você já transou nesses cinco realities? Não. Porque eu, eu fazendo o um roteiro. Fazer? Eu quero, porque eu fazendo o roteiro Só hoje. Eu posso falar do Rio Shor. Mas eu já sei que você transa com todo mundo. Tá, faz as contas aí. Não, eu não consegui, é por isso que eu tô te pedindo sua ajuda. Então vamos lá, quarta vamos. temporada. Bifão, Tati. Tem mais alguém? Bifão, Tati? L Lari, não. não. Bifão e Tati. Bifão e Tati. Duas. Terceira sexta temporada. Camila, Flávia, Larissa… Ai, caralho. Imagina o da menina. Deus me livre. <laughs> Deixa eu ver, acho que… Não, foi só isso também. Três. Cinco. Malibu. Uma. Não vou falar nome. Não fui eu, tá, galera? Não, não foi a Gabi. Eu, eu queria deixar… É, não foi a Gabi. Claro que não fui eu. Não, não foi a Gabi. Tá. Aí veio daqui a pouco o Acapulco Duas, uma dentro do programa, outra fora. Conta dentro, conta fora. Foi fora, fora, tipo, na gravação. Ah, não. Se for contar fora, a gente. Não, é fora vai. que eu digo, foi saindo da casa, rolou. Ah, Primeiro, não. Ah, não. Seguido. Então, se for contar assim. Não, fora eu vou. Vamos parar. Tá, o Caim... tá então uma, do no uma no. Uma no Xó. Uma. Rio Xó, eu não vou dar um número exato, mas mais de cinco, menos de dez. Tá bom. Alguém somou pra mim? Minha, minha equipe? Não, né? Ninguém aqui, ninguém tá nem aí para mim. Todo mundo só senta aqui e fala vai, entendeu? Mas aí vamos botar umas 12. 12 mulheres em cinco realities. A culpa é de vocês. Não, eu não tenho nada a ver com isso, porque não. não tu tem grande então, parte nessa culpa aí. Eu, eu fiz quatro realities e eu transei com quatro pessoas. Ah, não posso fazer nada. Você é sexual, Gabi. Não, a sexualidade é que eu não sou. É porque, assim, eu não consigo pensar no homem só no pinto dele. Tipo, tem que. Não, mas o que, que você quer dizer com isso, Gabi? Que não. eu só penso que quê? Na vagina das meninas? É. Que isso? Né? Gabi? Não. É. Não, Gabi. Assim, digamos que você pensa com a cabeça de baixo. Que isso, Gabi? Óbvio que não, cara. Óbvio que eu, não. Eu, eu, cara, você eu tá me apego, apego, eu me apego, aqui. mano. A pega sim. Ah, pega sim. Eu vou. Não, agora também vou começar a contar. O quê? Kaique veio aqui, diz que transou já na vida dele toda com mais de 400 mulheres. Que Kaique? O Kaique, do Diferasquays. Ele mais de 400? Eu não vou nem falar meu número então, você não vai acreditar. Não, vou. Ninguém acredita no número. 400, não, não 400 eu vou falar. são minhas amigas. Ninguém acredita no número. 400 são minhas eu não amigas. Eu vou falar seu número. Que que nego vai falar? Ah, tá mentiroso, Não vou falar. Mas pode falar, porque eu sou falar. uma das suas melhores amigas. E Não. 400 foram só minhas amigas. Pô, pode ser, já passei em 2015. Caralho, gente, é muita buceta. <laughs> é muita buceta. Uhum. É, é tipo assim, de todo jeito, Aham. de todo jeito. Branca, loira, com cabelo, sem cabelo… Tudo. A gente é isso aí, tem jeito. Que loucura. Uhum. Tem DST? Já quer. Que isso. <laughs> não tem, gente. Não tá tendo, mas porque Deus. antes de ir pro reality, a gente tem que fazer uma bateria Porra! de exames pra saber, né? é um exame que não acaba que mais. Não aca... Que não acaba mais. Eu até me perdi aqui o que, que é pra gente. O que que estão perguntando pro novinho? Eu acho que eu quero beber mais. Aqui, ó, ele quer beber mais. Você iria pra fazenda? Uhum. Obviamente. Você sabe que é o próximo passo, né? Uhum. Ano que vem que você tá lá. Não é ano que vem. Tá achando que o Rouchó. Se fluir, demora, vai ter mais outras edições? É uma família, irmão. Não vai ser só uma edição do Rio Show. Repete o elenco. Entendi. E você tá pensando em parar quando, assim? Quando? É. Pô, meu você amor. tá há quantos anos, amigo? 29, cara. Eu tô é. caminhando pro auge. Calma aí, cara. Tô velho igual você. Você tá com quanto? 34? 34. Caralho, tu tá exausta, mano. Tô. Olha a minha cara, hum, como tá, tá hoje. Ficou dois dias bebendo no rio, olha, tá cansando. Dois. Cama eu queria que fossem dois, foram cinco. Mano. Cinco. Na moral. O que, que eu ia falar? Ah, é, agora. Eu trabalho como um promo, trabalho na noite. Tem evento, sei quê. Tá abrindo agora a vitrine em São Paulo. <laughs> Tudo mais. Rei sei área, Inclusive. Que inclusive, terça-feira agora, dia 28, às. Essa vai ser fechada. Só pra convidados. Ah, então vocês não vão. É. Eu queria fazer o público e vou meus amigos. Não, mas a vitrininha a vitrininha de São Paulo Eu vou ser embaixadora, estrear, amor. Agora Pensa, 28. Gabi Prado, de embaixadora da vitrine. 28 do... Na... Obrigado, meu amor. Fez forte igual o primeiro não, né? Eu já tô mamado, hein? Já mesmo. Pô, essa é a tática da produção? Me embriagar? É. Porque é que eu tô perguntando as coisas mais de boa, Ai, assim, meu. pra você ainda. Vai lá, porra! Ai, daqui a pouco vai começar. Você tá preparado? Eu queria muito que você falasse aqui com o pessoal. Quê? Que foi o que eu mais recebi na caixinha de perguntas. Você uma Coca-Cola fechada? Não. Mas Não, cara. o é um saco preto de fundo. Ah, tá. Meu Deus, que eu que a louca. É... Que, tá louco. é... Desesperador. que todo mundo acha que a gente tem um romance. Aí todo Cara, vamos lá. Posso falar? Pode. Então vamos lá. Eu e o Gabi é o seguinte, irmão. já viram aquele desenho, é, Tom e Jerry? É a mesma coisa. É. E o que acontece? Somos amigos, tá? Mas Muito. vira e mexe. Hã? Muito amigos. Então, mas vira e mexe. É, bate uma carência em ambos. E rola uma, um comentário, uma saudade, um quê, um nudes, uma parada assim. Aí encontra, aí beija na boca, aí não sei quê. Mas sempre na hora da gente sem envolver. Dá uma merda. Dá errado. Não é sempre. Tipo assim, parece que é um sinal pra não acontecer. Pra não acontecer. Mas já aconteceu. E foi uma merda. Você falou a verdade, né? Não lembra. Não lembra, ele tava completamente de bêbado, não aconteceu. Tá ligado? Porrada, loucura. Sai daqui, sai você, loucura, e vai não. embora da tá boa. Não, mas deixa eu te contar a, a história, assim. Quando eu conheci o novinho, Hi. ele. O, você isso? já foi casado, você, uhum. já mora, você já morou junto. E aí eu tinha acabado de chegar no Rio de Janeiro. E ele tinha acabado de terminar. E, e eu queria ficar com ele, ele, eu, tipo, veio também, me azarou. Só que eu não queria fazer mal pra menina, pra ex dele, e eu nem conhecia ela. Mas só que aí, passou o tempo, hoje em dia ela é casada, vocês são amigos, inclusive, né? Somos. Não, incrivelmente. É, pois é. Ela vai ser, vai ser mamãe. Vai, ma é, ser, vai mamãe, ser mãe. Uh -huh. E aí é, a gente acabou ficando. Só que todas as vezes, na hora que a gente falou assim, vamos ficar, vamos transar, dava alguma coisa errada. Eu vou contar um episódio que ele. Qual? Que eu caí e rasguei a cabeça. Não quero falar sobre isso. Não, não, não. Vou falar. Ele, ele ficou puto, gente. Ele ficou dois meses a... sem falar comigo. Falar com a... não, dois não meses falar sem isso. falar comigo. Tu lembra de Vitória? Lembro. <laughs> lembro de tudo. Não, eu não lembro o dado. Rasguei... De tudo. tá de sacanagem. Lembro mas... que foi a primeira vez que eu transei com mulher que... e que eu não gostei. É, a é verdade. E aí Mano, eu fui. É muita história. É muita é história. Foi o um episódio que eu conto aqui pra todo Neto mundo. Tá que aqui. A, a é primeira mesmo. vez que eu transei com uma mulher, ela não, tá, ela não tava cheirando bem. E aí eu fiquei. <laughs> eu fiquei muito agoniada. Oh, oh, oh. Não, mas isso não é falar mal. Não eu, não também, é. eu já mas também. Porra, eu já peguei você uma não bactéria dá, você do não anos e fedi, também. Mas Você não tem. Você não tem. Sempre acontece com você assim, essas coisas, cara. É. Sempre contigo, bro. E aí eu fiquei puta. E desci e fui atrás do Novinho. Só que o Novinho tava com outra mulher. Não, senhora! Não é que tá! Eu disse, mano, cara, que garota, mano. Não dá pra mim, <laughs> meu Deus do céu. Essa eu vou contar. Já estava o do... mamado louco, dormindo já, mas eu tava deitado. Cueca, igual um inonho, deitado assim, meu amor, acabado. Tocou a campainha, eu achei que fosse o... Quem tava no meu quarto? O Haddad. Eu achei que fosse o Haddad pra, pra dormir no meu quarto. Totoca, fui na inocência abrir a, a porta, tá ligado? Quando eu abro a porta, tá ela e mina, mano. Já sai entrando no quarto, invadiu o quarto, já me agarra, já fala, nós duas, os caralho. Eu falei, já, já. Maluco, maluco. Lucinário, falei, fudeu, como é que eu vou dar conta aqui? Vai dar, vai dar merda. Começou a pegação. Quando eu comecei a pegar a mina, mano. Isso aqui do nada. Não, não dá pra mim. Não consigo ver ele pegando otamina na minha frente. Por favor, pode sair do quarto. Eu comecei a ensinar a menina, do quarto. sou a garota do quarto, mano. Dá, por favor, dá licença, eu não vai ficar aqui, não. Não tem condição. Eu não consigo ver ele beijando Aí, o que é isso, Gabi? Não, não, não. Agora ele tá mais. Aí agora vocês estão acreditando quando eu falo que eu nunca fiz surubi homenagem, porque eu não consigo. <laughs> mano, aí ela tirou a garota, ela tirou a garota. Essa eu vou contar também. Só porque eu sou um pouquinho. Não! Não! Calma aí, que eu calma. vou matar. Não, se você começar também eu vou comentar. Não, você não vou falar nada demais. Aí eu e a Gabi, Gabi, a gente para, né? Começou a se pegar assim, maluquinha. Só que, mano, não tava muito bêbada. Ela tava alucinada. Muito, foi muito coisa. Ela, cara, vou embora. Eu falei, então vai embora, mas não tem condição de não tá, não tá dando. Só que nisso que ela foi embora, uhum. puta, já eu ia discutindo, não sei o quê, ela foi embora. Eu falei assim. Eu tô até achando engraçado que a gente não discutiu até agora. Então, aí eu falei assim, cara, ela foi embora, vira que me atiçaram, eu já agora já acordei, não consigo mais dormir. Fudeu, falei, ah, a que veio com ela aqui vai ter que voltar. Você tá de sacanagem. Amém. Celular. Vem, tá... vem, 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 vem. Você tá de sacanagem. Vem, vem, vem. Ela desceu. <laughs> foi, lá no... foi lá no quarto, por Deus. fui lá no quarto, pegação, maluco, que quando foi? Ela. Não, não. Isso que eu fiquei puto, mano, isso aí eu fiquei revoltado. Porque ela voltou. Chegou lá e falou assim: não, não, não. Maluque, se pegando, não, não, vou te dar, não. Eu falei, tá, então por que voltou? Sete horas da manhã, meu amor. Tá tudo queria bem. queria conversar. Aí eu falei, é, eu Jogar uno. Ela não, ela falou, não, por causa da Gabi, eu não sei o que. Eu falei, que Gabi? Gabi. Juro por Deus, que gabi, que gabi. Falei, ah, todo respeito. Não é pra ser, então pode ir lá. Se você quer dormir, você fica à vontade, tem a cama aqui do Haddad. Pode dormir aqui na cama do Haddad. Que eu vou dormir, irmão. Pra mim já deu. Mas ela voltou. Ela voltou. Bom saber sua fedida. Aquela... Mentira. Mentira. Mentira, eu gosto dela. Só... Gente, eu, eu já contei aqui. Eu também... Eu já, eu já Não, pedi... Mas e foi com ela? Foi! Caralho! Sensacional! Não, traz uma cerveja pra Gabi. Aí. Uh -uh. Não, por favor, uh -uh. cara. Uh -uh. Foi exatamente. Aí, Martina mandou mensagem. Ela tá certa. Pensa com a cabeça de baixo, sim. Aí, liga pra ela aí. Martina. Pra ela falar isso aqui pra gente, ao vivo. Mas bom saber que essa menina voltou. Não, não foi a Martina, foi a Mayara. Não, a Martina é minha amiga. Não, foi outra, foi outra, menina. Foi eu li, eu li eu... errado, li errado. Mas você pega. você pega todo mundo também. Não, eu não... pego todo mundo mesmo. Não, não tem como. Não, mas não, eu pego uma escola. É? Não, eu mas vou botar outro. Eu... Não, agora também que a gente Todo começou. Mundo... a, a, a vou botar pra foder também. O que foi? Eu de meu, mim? Eu, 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 eu saí. É, eu saí. Ai. Não, mas é coisa boa. Eu ah, saí tá. do, do meu casamento lá, né? do meu… E entrei numa depressão fodida, o novinho ia até entrar no de Ferris Quays e você me ajudou pra caralho. Foi muito brother, né? E aí a gente combinava de se pegar essas coisas loucas, só que eu tava com síndrome do pânico assim, eu não conseguia ficar com ninguém. Eu tava com medo das ah, pessoas. Eu lembro disso. É, aí eu esperei ele sair do de férias coisas aí a gente foi lá, tentou ficar, tipo, não conseguia ainda, que não sei o quê, mas ele tipo me ajudou muito. E aí eu fui, né, falei assim: "Não, novinho, vamos então tentar vamos ficar um com o outro, sério, que... Gabi?" Eu sou da putaria, caralho. Eu pego todo mundo, eu como geral. Que é S de casal? Quer fuder? Bora fuder. Não, não vale assim, não. Mas eu mas leio. Fuder, vamos fuder. Eu não falo isso. Fuder, eu não falo a palavra fuder. Você fala o quê? Não, vamos transar. Tá, ah, gente, desculpa. Não, ele de falou eu... vamos transar, pô, ele não falou vamos falou, falou, fuder. Falou ofensivo, não falou pra muita ofensiva, não foi? Foi desse jeito. Então, ou fuder, seja, toda que vez é que eu tento converse, com, contar algo romântico da parte dele, no final sempre piora. A Martina não atendeu? Não foi a Martina, não, cara. Foi a Otamina. Eu li errado. Eu tô ah. com a Martina na cabeça. Hum, hum. Foi mal. Saudade de Martina, inclusive. Tá, vamos falar do Rio Show. Porque eu quero saber das putarias que rolou lá. Fiquei sabendo que lá não tinha ninguém com frescura. Mano, Todo mundo foi de coração aberto. Aí. Todo mundo se pegou. Juro por Deus, cara. Juro por Deus. Eu falei isso pra todo mundo. Esse, esse Rio Show podia ter feito três edições só com essa edição. Foi uma parada... Juro por Deus, moleque. Não, juro, é porque ninguém acredita, mas quando eu falo que eu achei a parada. Em detalhe, sexualmente falando, a mais assustadora que eu vivi na minha vida. Rolava é porque... tudo: suruba, homenagem, tudo. Mano, tudo. na moral, moleque. Até um pouquinho. Teve casal? Tem casal aqui fora? Ou não? Tá todo mundo solteiro? Não vou falar também pra caralho. Mas rolou um casalzinho ou outro e tal, mas. Aqui fora, Nada tá todo de mundo... não sei, Gabi. Aí tem que assistir aí. Não vou Mas falar. é aqui fora, a gente tá falando aqui de não fora, vou. não tá falando de lá. Eu de... não sei da vida dos outros, sei da minha, pô. Quer eu saber vou... de mim? Eu não tenho zero casal. Então vou ligar para pro... uma pessoa. Chamando direct. Ah, inclusive! Que horas são? Já posso dar aquela notícia de hoje, Totoca? Ou tá cedo? Não, pera pra dar no final. É pra onde eu vou hoje? Queria falar dos, dos meus DJs lá do Rio. vem aqui só fazer publi, né? Que publi? Que público. Vem aqui tá só. Tá ligando pra quem, cara? Já que você não quer contar. Quem? Estou aqui com o Cristal Félix. Que, que vai contar barilho. tudo pra ah, gente. Ouvido, ela beida. Não, eu tô te ligando, irmã. É pra você contar mesmo o babado que rolou. O novinho falou que transou com umas oito. E você? Eu. Uh, pode falar mesmo quando as pessoas. Eu não falei. Ela escutou, tá, Cristal? Eu não falei. Cristal. Vai não, eu Cristal. confio, eu tô na MTV há 5 anos, Ô, amor. Cristal, eu não falei. Eu não falei número exato, não, tá? Ela chuta. Mas falou, mais de 5 menos de 10. O que você que pensa? num 8. Ó, mais de 4 oh, menos de 10. Ah, toma no cu, Cristal. É o que agora? Trabalho com contabilidade? Porra. É, tô falando igual você, bebê. Oh. Mais de 4 menos de 10. Mas isso é tudo, né? Sem gênero. Ah, ah, ah. Ou, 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 ou foi só homem? Oh, oh. Aí assiste o programa. Olha lá, eu não vou contar o Deixa eu só falar um negócio. Fala, que eles dois são meus amigos. Se vocês não começarem a falar, quem vai falar sou eu. Olha então eu é só. melhor vocês falarem, porque se, pra sair no Instagram de fofoca fica mais bonito o vídeo. Vai. Mas olha só, é melhor o novinho falar, porque o novinho é o rei dos realistas. Tá? Aí a pica não entra no meu rabo, entendeu? É, que engraçado. O que, que ele é. vai falar? Legal. O que, que vocês querem saber? Fala aí. Eu quero vai. saber se teve casal aqui fora. Se aqui tem fora algum... não, ah, tá. tá? Aqui fora não. Que eu fora. saiba. Tá nervoso? Tô, porque você tá fazendo uma pergunta 300 vezes. Você não respondeu nenhuma, agora que tá respondendo, eu não vou fazer mais. E dentro do Ô. reality, qual foi o casal mais revelador? Que tem... quer nome? Gabi, vai se tratar, cara. Tá louca? Não o nome, Pô, que você também tá soltada. Eu não que a gente vai falar nome. Mas, tipo assim. Inclusive, ah, eu lembrei, tem um menino aí. Tem um menino. Que uma vez... Ai, co... como é que é o nome do Moreno? Qual Moreno? O que tava no elenco principal? É. O Patrick. O Patrick. Eu acho que eu já beijei ele. Porque uma vez ele disse pra mim que ele era... Chefe de cozinha da vitrine. Não, isso é mentira. <laughs> não, não, não. não, ou você tá inventando, ou o Patrick, Não, eu juro por Deus... Ele, eu, ele tava lá e eu falei assim: é, a gente tava conversando. Ele falou: Não, é porque eu não ia vir hoje, que não sei o quê, mas não me deram folga. Eu: Como assim? Ele: Não, pô, porque eu sou chefe de cozinha aqui da vitrine, por isso que eu vim. Aí a, tô aproveitando pra te ver. Eu não consigo, não. Ô, ô, ô Cristal, vou te dar uma moral. Pega a visão. Ah. O, o selfie falou que quer te chamar lá pro, pro dele, então eu quero ver a Gabi fazer agora o convite ao vivo pra você vir participar também. Ah, mas Como eu não achar? quero, não. Quê? Ah, mentira, amiga. <laughs> mentira, amiga, mentira. É pra você vir. Que dia você vai estar tá aqui? Ué, o dia que você quiser. Eu vou pra no dia 7. Então, dia 7 é uma segunda? Não, aí tem que ser no dia 8. Pode ser dia, oito, dia 8, dia 9, é sei lá. Quinta. Vai dar tempo dia 8. Cara, então, é porque eu tô numa confusão aqui do meu do meu podcast por conta dos horários aqui no, no foto. Mas você já, já não vai mudar? Mas eu não sei se agora vai ser. Eu acho que vai começar a ser toda quarta, mas eu prefiro. Preciso confirmar com a produção, com a minha produção toda aqui, para dar certinho para vocês. Aí eu te falo a data para você ver. Vamos dar pra quarta então? Você me fala, é, acho que mas fui. olha só. Olha só, só uma, só uma coisa que eu falo pra vocês, gente. Loucura com doideira, rio, chora, assistam. Porque se o novinho, que já passou por cinco reality falou que foi maluquice, ele não mentiu. Foi e amiga, e você mais. tá também, né? Eu, eu sou Agora, sua amiga e eu, eu sei, sei bem quem você todas, é. Em todas as situações. Você só, só fez merda. Você só fez merda. Rolou muita treta? Muita. Rolou muita. Bagulho doido. Bagulho doido mesmo, assim, doideira. Assim, muita putaria, muita merda, muita briga. Foi. E no final, tudo bem resolvido, graças a Deus. Tudo bem resolvido. Família, né? Todo mundo até com... Então, eu tava até pra te falar isso, amiga, que é até começar o reality. É, não, um não já um... falei pra ele, já falei. Vai com um ele. começar a ver o outro falar mal pelas costas, é e todo mundo vai brigar, e você só vai vendo o pessoal sair do grupo. <laughs> Falou isso. O novinho falou a mesma coisa. É assim, mas eu tretei com o novinho, mas tá já, já tudo tranquilo, porque eu falei pra ele que foi só naquele jeito. Ah, não, mas eu treto com o novinho, é só a gente acordar que a gente já tá brigando. Exatamente. Não, se a gente acordar eu junto, a gente um não vai estar tá brigando. Hum, tá querendo me comer. <laughs> tá. Um beijo pra você, viu, Ai, meu amiga? Meu Deus, Quando você vier, me avisa pra você vir aqui no Pode Dar Prado, tá bom? Mando mensagem, beijo. Beijo, tchau. Também amo tá com a unha feita, Gabi? Que milagre esse. Tá pegando alguém, né, cara? Tá o quê? Tá pegando alguém. Tá com a unha feita? Não pego ninguém, novinho. Não. Que isso, para, para. Conheço muito meu eleitorado. Gente, mas é porque eu fui pin... é O que que acontece? Gabi, assim, você nunca minha unha tá com a unha, tá a unha feita. feita? Não, então, mas o que que acontece? É porque agora meus brancos estão aparecendo mesmo, então de 15 em 15 dias eu tenho que pintar. Eu tenho 34 anos, né, novinho? Tô cansada mesmo. Tá mesmo, tá exausta. Tô cansada mesmo. Agora, vamos lá, né? Porque você a gente... Toca. Bebe aí, irmão. É. Vamos falar agora de uma coisa séria? Porque todo mundo coisa conhece... Séria? É. Porque todo mundo conhece o, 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 o novinho, reality show, pegação. Mas as pessoas querem saber quem é você namorando, quando você gosta realmente de uma pessoa. Eu sou um príncipe. Eu vou fazer de novo a pergunta. <risos> é... <risos> Ué, tá ali um dos meus melhores amigos ali, cara. Quer vir aqui ao vivo pra vem falar? Vem aqui, vem aqui, vem não, cá. Chega aí, chega aí. É, é, quem vai falar não, é o um amigo. Chega aí, o um amigo pode, vai falar. Pode falar. Chega aí, então. Dom. Vem aqui. Quem é o novinho Só namorando? O novinho, é ele é do amor ou não é? Não, infelizmente. Abaixa, fala aqui. Infelizmente, eu tenho que falar a verdade. Novinho não é do amor. <laughs> não dá pra acreditar nele, Não dá pra confiar. Parabéns, que amigo. Caramba, Obrigada. Verdade, Pega uma cadeira verdade, pro amigo. É verdade, né, pô? Eu não, não vou mentir. Sou sincero, né? Pe Namorando, novinho trai. Ah, ele. É, trai, não. acho que não. Trai, acho que não. Porra, tá querendo demais, pô. Preciso... Meu amor, na moral, olha a minha vida. Tu acha que eu vou trair alguém, estar tá junto com alguém pra trair? Ah, eu não namoro, porra. É, isso. Caralho. Tá ficando louca. Esse é o mínimo que você pode fazer, Exatamente, tá bom? Exatamente, pô. Mas ah, só um tá. príncipe mesmo. Não, tratando a. Pô, que isso, cara? É sério que tu tá falando, Bruno? <laughs> é, é melhor embora, <laughs> Não, é melhor mesmo. Acho que eu me estresse. Que isso, velho? Deixa eu só falar um negócio. Olha ah, que brincadeira, otário, mano. A última pessoa que você namorou foi a. Lohana. A Lohana. É a única que eu namorei, é verdade? A única? Tem quantos anos você tá solteiro? Qu quatro ou cinco. E nesse tempo você não se. Quatro. Quatro anos, quase cinco. É, acho que foi. E, esse, e nesse tempo você não se apaixonou Sim. por ninguém? Que esteja algum envolvimento? dá bem que veio a pouco Chó. Que aí eu não consegui namorar. Porque você não namorando? Eu ia namorar. Era a Tuca, né? Uh -huh. A Tuca Matos. Gente, pra quem não sabe. Por a... que tu fala nome, cara? Pra que dar nome aos bois? Por quê? Ai, esse ai é o meu Deus. trabalho, né? Essa foi a profissão que eu escolhi é perguntar. Entendeu? Eu, eu perguntei, foi a Tuca? Você falou Tuca? Aí eu só confirmei. O Léo Dias chora com esse momento. Léo Dias fica pirado com o meu pode dar prado. Que aqui as fofocas saem tudo. Então o novinho e a Tuca tiveram um relacionamento de quantos meses? Três? Foi março? Hum. Não. Janeiro, fevereiro, março. Eu fui gravar o pouco Show em março, ou abril. Agora eu não lembro. Não sei. Eu sou horrível com data, meu amor. E, e só não rolou por causa disso? Uhum. Porque senão. É, bem provável que a gente estaria junto. Eu acho. Tem como eu. Mas vocês ainda se falam? Sim, ela foi, almoçou comigo hoje. Não, almoço tá. só, almoço real. Tá, eu sei que as pessoas almoçam. É. Eu, sei. eu sei. E não, Gabi, eu não comi ela de sobremesa. <laughs> Gente, eu não, eu não perguntei nada. Você me das gracinhas. Eu, eu não. Eu... Não, você é irônica, sonsa. Um eu? É. Ridico. Que isso? Olha, eu faço o roteiro de acordo com o que as pessoas me mandam. Deixa eu ver esse roteiro aí. Novinho no amor. Ó, olha as perguntas que estão. Por tão... que tu já virou? Deixa eu. Não, porque eu vou ler, né, caralho. Hum. Ó, tá todo mundo do elenco amigo ainda? Igual sai todo mundo do De Férias Quase… Não sei porque tá aqui no amor, né? Mas tudo bem. É... Você nunca se envolveu real com alguém nesses realities, né? Caralho, deixa eu ver. Cara, uma mina que eu ia estar tá pegando mesmo se fosse perto ia ser a Nath lá do, do México. Uma maluca, mas eu ia tá estar pegando ela com certeza. Traz ela para cá não, a tá gente conhecer ela. Cheio de B.O. não Rio, mas faz você pra lá, porque não tem B.O. nenhum. Eu quero ir. Pô, quer ir pra onde? Conhecer a e Ih, vamos se pegar. Eu tô falando sério. Aí, ó, as outras perguntas, qual foi a última vez que você namorou? Você ficou quanto tempo com ela? Essas coisas. Eu quis levantar a sua bola, mas você não. Me levantar minha bola? Olha o que meu amigo acabou de fazer aqui. Que bola! Que você levantou. <laughs> Acabei de tomar a cortada do Bruninho. Não, do mas aí, ah, não, mas aí, mas aí não dá. Aí não não, não. não, não fui eu. Não fui eu. foi Você seu induziu amigo. tudo. Eu não induzi. Tá aqui, lindo, ó. Novinho no amor. Novinho no amor. Ele que veio aqui estragou tudo. Ai, ai, que otário, mano. Você é muito puto, mano. Pior que ele acompanhou tudo, cara. Que otário. O Enfim. Brasil te acompanha, meu amor. Foi do meu relacionamento, cara. Era anônimo. O, o... É, é o quê? <laughs> do que novinho? É... 29. A minha? Não. Do Antônio, quando tem. Não, outra vez 30. 30. Então vamos, vamos continuar no nosso Ó, oh, amigo solteiro, vamos assim, o Antônio Morgado. Segue lá, direto, namor... Vai, fala. Deixa eu seguir aqui meu programa e meu roteiro. <laughs> Quando você namorava, você Ai, era uma pessoa ser. romântica? Mo... Já fez Não, alguma então. surpresa romântica? Cara, então. Já, o cachorro. O cachorro, o bulldog, soneca. Você deu para ela? É, a gente morava junto no uhum. caso, né? Então apareceu um cachorro, não entendeu nada o francês, incrível. E ele tá onde hoje? Ele mora com a mãe dela. Inclusive o Bulldog e o dálmata. Você deu, deu um dálmata também? Não, nesse caso eu perdi os dois. Esse cara não tive acesso dos dois depois. Ela não deixou. Hoje não, em dia é vocês são a... amigos e. Sim, Vai não, não lá a pegar questão o cara, não foi cara, essa, cara. não foi obrigado. Não foi obrigado. A parada é que, cara, é, como a gente tava nesse trâmite de terminar e tal, acabou que os cachorros foram pra casa da mãe dela, entendeu? Uhum. E pô, tinha mais espaço, realmente, não sei o que, Eu sei que que, ter mais cuidado. Eu já tava começando a porra, viajar, fazer minhas paradas, ela também, correria. Não tinha como ficar com os cachorros, realmente. Então acabou ficando lá e, pô, se apegaram a família, se pegou os cachorros os cachorros, se apegaram a família. Não tem como eu chegar lá e falar assim, ô, oh, me dá. Aí já seria errado da minha parte, eu acho. É. Ah, tá vendo como é que eu sou incrível? Tá bom, acabou. A partir do amor, assim. É, não, então. Não tem como. Cadê? Um eu não, sou, no eu não amor. sou romântico de chegar e mandar um bilhetinho. Ah, eu te amo. quando chegar em casa, vai ter pétalas de rosa. Eu não sou assim, chocolatinho. Eu não sou, mano. Não sou, não consigo. Eu dei de outras formas, brother. Mas é porque talvez é, eu acredito muito, assim, que as coisas acontecem quando elas têm que acontecer mesmo. Talvez você não teve uma pessoa na sua vida que te influenciasse a fazer. Ah, dá pra ser romântico? Não! Você é cê... meu! Hum. Isso é meu, eu mas não gosto de ser mudam. meloso. Ô, oh, oh, não... novinho, você não é o mesmo novinho que participou do de Férias Coenhas em 2019. Mano. As pessoas é vão mudando. Adoreci, tudo mais, mas eu, eu não sou uma mulher que vou te dar um buquê de rosa. Se eu der um buquê de roupa pra alguma mulher, ela pode tacar na minha cabeça, pô. Não consigo dar isso. Mas você não sabe o dia de amanhã. Que dia de amanhã, filha? Não vou dar, não consigo vai dar isso. que você se apaixona loucamente por uma mulher que Eu vou que não dar outro presente, isso. outra coisa. Vai ser um buquê de rosa no um chocolate? Não vai ser isso. Um bilhete do trabalho da menina chega no entregador com um buquê de rosa. Eu acho que foi mal, eu acho que isso brega. Eu é sou horrível. <laughs> eu também acho. O que, que você faz com o Flor? Nada, ela vai ficar lá em casa, que vai porra murchar. Que porra de Flor é essa Agora que eu se você vou me dar? dar um, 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 uma caixa de original? Não é não. É bem melhor. Porra, vamos ali, vamos fazer uma viagem maneira, entendeu? Eu sou desse tipo, vamos fazer uma viagem foda, tá ligado? Não é nem dar presente caro, essas coisas não, até porque você eu, paga eu sempre fui a, viagem? a minha vida inteira, né, irmão? Você paga a viagem? Pago. Não é Não. <laughs> Sempre fui duro minha vida inteira Hoje em dia que tem a fatela pra gastar irmão, Porque de resto, porra, Duro, meu irmão, duro máximo Juro, por mim, eu fui tão duro Que uma vez que eu fui dar o um presente pra minha, minha ex-noiva Eu fui na Vitor Hugo Na né, época a Vitor Hugo tava no auge assim. uhum. A bolsa, na época, isso tem mais de seis anos A bolsa na época custava 1.800 reais Eu levei o cartão na minha avó É sério, mano O cartão da minha avó não passou porque achou que fosse roubo Cheguei na Vitor separei até. <laughs> até bolsa, até carteira, né? Tudo na né, Vitoru. bolsa bonitona pra não sei o quê. Fui passar o, o crédito de casa, doga. Deu aí, ó. <laughs> Fail. Falei, cara, feião, a nunca... o que? Pra ela de presente? Porra nenhuma. Pula. Sei lá, ah, não, é. Muito não melhor do que bolsa. Tá, não. Mentira. Eu, Homem ah, que é. se relacionarem comigo, quiserem me dar bolsa. Não, é até. sério, mano. Mas foi o único pra gente, e detalhando o único pra gente caro mesmo que eu ia dar pra uma mulher na minha vida, foi esse. E não passou. Então eu vi que foi um sinal, tá ligado? Porque eu era duro. <laughs> pra eu não ser mais assim. Né, mano? Pra eu nunca mais fazer Exato. isso. Exato. Cara, foi, juro, foi desesperador. Foi, eu Deus me mostrou. Numa loja chique, né, mano? Na época braba assim. Não, passa aqui uma ra de gatinho, deu cartão fail. Não, ha, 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 ha. Aí você falou o quê na hora? Falei, ah, é, deu o aí, gata. Vou ganhar, mano. Vou ganhar pra não perder. <laughs> um abraço, né? cartão pulonado, não é cartão clonado, não, é minha avó mesmo. Hein? Aí fui embora, ah, mano. Aqui é a identidade ah, dela. É. A gente liga pra ela se você quiser. Mano, ganhei, mano. Aí ganhei, pai. falei, é, mano, não era pra ser. Sério, viado, sério, foi um bagulho doido. Isso aí foi maior vergonha na minha vida pra ela. <laughs> Ah, eu ia entrar no, no negócio de novinho Night promoter, porque você deve receber muita mensagem de pessoas falando assim: caralho, queria ser seu amigo, queria uh -huh. sair com você, queria ir pra uma noitada uh -huh. com você. Então conta pra galera: quem é você na Night? Quem eu sou na Night é de é. lua. É de lua. Por exemplo. Conta, por exemplo. Domingo agora. Não fala. É, aí aí tô, não, pode não, falar não, não, não vou falar. Ainda toca: Domingo não. agora, como sou eu sou na Night? Irmão: não na... <laughs> É, hoje não, você dia. é o chefão da vitrine hoje. Hoje você não, é o chefão domingo, da domingo, vitrine. Domingo, domingo, no meu evento, sim. Eu vou no domingo. Caezinho. É. Só vou no domingo, mano. Bagulho doido. É verdade que tem loló no ar? É, tem. No ar tem. No ar quando Ah, tô brincando. Vocês botam mano, lolo, lá tenho... foi o que eu falei, brother. Que é... toda vez que eu vou lá, é impressionante que eu não lembro da metade das coisas que eu falo e faço. Hum. Eu digo que é mais a energia do lugar, o que a gente transforma aquilo lá. É muito amigo, é uma galera foda, é não tem, legal. meu irmão. Cara, é uma, é uma paradão. Cara, juro por Deus. Vitrine domingo é uma experiência que eu quero tentar proporcionar para todo mundo do Brasil, bro. eu tenho um projetinho, até uma parada de sorteios e tal pra fazer uhum. quando voltarmos ao normal, realmente, de fazer sorteios das pessoas irem lá curtir o domingo comigo, irmão. Desde a hora Boa. que eu acordo até ter se mataram no McDonald's em qualquer outro lugar. Agora tem que saber se essas pessoas vão conseguir ficar Acompanhar. com você ah, até é. a hora do. Aí, moleque, mas aquele beijo mas... tá: se não aguenta, se não se envolve. Hora de acord... Não, é porque você é chato para um caralho. Só nada. Contigo tem... que é insuportável. Porra. Você é chato para um caralho. caralho. Tem que ver se Eu fui chato vão... domingo com esse moleque que mandou a um garota estourar champanhe na minha cara, praticamente. Eu queria matar ele, pô. Só isso. Aí ah, eu sou chato. Pra que, que você fez isso, amigo? Não, ele não lembra. Eu não lembro, tava completamente alusado. Pra não desligar um pouco aqui, que não. eu tô, tipo, A minha mão tá congelando, ah, não, mano. não. Não, não, Tira tô o casaco. Não, gata. Calma aí. Pô, botei um lookzinho maneiro pra vir aqui Caralho, pro, pro... eu sabia que ia ser esse inferno não, de podcast Não, não, onde ele é, onde ele é, liga? Bota pra cá ou bota pra cima. É, bota pra cima então, pelo menos. Pô, Gabi, para de ser insuportável. Não, você que é, toma. Você que ré. é. Eu não sei nem o que é mais pra eu te perguntar. Nem eu. Pera. Tem gelo aí? Ah, já, Pera, tô mamado, já tô mamado, já tô amado agora ah uma coisa caralho o tite que que é? tô do lado mano Anita ah. você já pegou ou não pegou a Anita Jana tá maluco já na minha família brother já na minha família já na minha irmã já não pode passar pelada na minha frente zero assim, mal nada brother nada é incrível é minha irmã mesmo, real tá aí agora eu vou fazer eu vou, eu vou citar nomes de pessoas famosas ai fudeu. e você vai falar se Sadia já pegou eu... se eu já peguei ou se você quer pegar, ou se você não pegaria nunca. Calma aí, calma aí. Posso ver antes? Não. Tá, tem a opção de eu não responder também, então foda-se. Não, não, você vai responder. Não vou. Se você apelar nos nomes, eu não vou responder. Não vou. Então vamos começar com uma, tipo, de boa, tá? Anne, já pegou? <laughs> tem vontade de pegar? <laughs> ou não pegaria? Ah, já me explanaram ontem, já peguei. Já pegou? e A. Não peguei. Maju. Já peguei. Já peguei a Maju, no, cara, inclusive a Maju, peguei a Maju quando na win tu tava nesse dia, que ela passou mal, ah, é mesmo, que eu cuidei é dela mesmo. em casa, dei balde, é. dei tudo, que ela passou mal, foi? É. Foi a única vez. É... Isso, isso, gente, isso aí tem três anos. Martina. Já peguei muito. <laughs> Lari Botino. Já peguei. Caramba. Gabi Hippie. Não. Nunca pegou? Não. Lu Hippie. Já peguei. Bruna Grifão. Não peguei. Nunca pegou? Não. Eu achava que vocês mal ficavam. Não. Não, não. Não, real não. Pouca. Não. Nunca pegou a pouca também? A pouca, pouca É. Tá louca? Mulher do amigo, tá louca? Gabi. Não peguei, mas a qualquer momento, direto, Gabi. <laughs> Pegaria. Hum, hum, hum. Gabi Lopes. Pegaria muito. Não pegou. Não peguei. Gabi Love. peguei? Não peguei. Não peguei, não peguei. Peguei? peguei no... Gabi, sorry, não, mas não peguei. Vitória Belato? Não peguei. Nunca pegou a Vitória? Não. É isso. Foram essas as pessoas. Pô, foi Porque easy. Eu... Porque o resto eu não sei. Gabriela Magui. Quem? Não sabe quem é a Gabriela Magui? Nunca... Sei. Viajou comigo para Disney. Não, é. não peguei. Nunca pegou? Então tá. Tá vendo? Eu não pego todo mundo, gente. De 18 que eu citei, vocês não pegou a Anitta. <laughs> Só Anitta que você não pegou. De resto você não pegou. Ó, tem uma ação aqui que eu vou fazer com você, tá? Ação? A gente É, uma açãozinha, uma brincadeirinha. Como a galera que te acompanha gosta de você ainda não teve oportunidade de conhecer é, você em um relacionamento, a gente vai fazer um quiz pra saber que tipo de namorado Ai, você seria. Isso aqui é o que a galera pede pra fazer. Aqui eu só faço o que a galera manda. Você só tá aqui porque a galera quer. Porque. Eu mesma não queria você aqui. <laughs> vai ter um gabarito final, então. Ainda é... bem que eu tenho um WhatsApp, irmão. WhatsApp grava tudo, produção. Então você vai me responder. Vai, caralho. Que acaba, a Um Primeiro, ela tá de TPM e você já levou três patadas gratuitas. Na quarta grosseria, você. A. Ah, sai para tomar uma com os amigos. Manda flores e posta uma foto com declaração. Resiste bravamente e sugere um filme. Letra A. Obviamente, né? Sai para tomar uma com os amigos. Porra, desapareço. Segunda. Ela teve uma crise de ciúmes no meio do rolê porque sua ex chegou e quer ir embora para casa. A. Ah, você fica revoltada e vai embora. B. Se faz de sonso e finge que não tá entendendo o porquê de tudo aquilo. C. Tenta contornar a situação. Um pouco de C com A. Você não vai contornar porra nenhuma, não? Tá, vi? então eu vou embora revoltado. Vai mesmo. Não, você não vai embora. Você vai mandar ela embora e vai ficar lá. Não, não. Eu vou embora. Vai. Ah, maluco, tá maluco? Que mandar ela ficar lá? Tá louca? Os amigos vão organizar uma viagem só dos solteiros e você quer ir junto também. Puta. Como que você negocia isso? Ah, deixa para avisar em cima da hora e vai. Convida pra ela ir junto pra viagem, mesmo que os amigos xinguem. Conversa bastante e vai mesmo que ela não goste. Que chamar nunca passa pela sua cabeça, né? Seus... Pau no cu dos seus amigos. Eles que deixem de ir. Você tá ficando com a menina? Hum. Uh -uh. Chegou na viagem dos solteiros. Qual o seu perfil? Essa eu vou responder. Manda mensagem avisando que chegou e nunca mais aparece. <laughs> Faz esse time duas vezes ao dia, no mínimo. Manda mensagem sempre que dá, mas nem esquenta. Cê. <laughs> <laughs> ah, mano. Tipo isso: Recebeu mensagem da ex. A. Ah. Responde e não conta para atual. Responde falando que não quer contato e conta para atual. Responde com educação e conta para atual. Não tem aqui. O Cara, filho. depende do, depende de como eu tô com a minha atual, mano. Eu tô numa <laughs> Por exemplo, fase se fosse brigando para caralho. Se fosse a Tuca. O namorando ela e me mandando mensagem? Não, você com a Tuca. Ah. Aí a sua ex manda mensagem. Eu contaria para ela. Responderia a minha ex educadamente e contaria para ela. Sem sombra Boa. de dúvida. O Lucas Self tá assistindo. Liga nele. Vou ligar. Manda ele fazer uma pergunta aí. Já não bastou ontem. <laughs> ele... É isso aí, o quiz? Não, pera. Eu sou um cafajeste. <laughs> Deixa ele atender. No final tem, tem um resultado, mas o resultado eu quero dar é que você realmente não vale nada mesmo. <laughs> Caralho, e é isso. Eu não que isso, cara? Vale muito, brother. Lucas, atende essa porra! Ele não vai atender. Fala, e aí, Esse é o quiz. Tem mais, tem mais pergunta? Tem, agora a gente vai, vai, vai pular do. Do easy pro hard? Sério? Ah, o Lucas não quer atender, então vai se, vai se fuder, Lucas. É isso. Que isso, vale, Ó, eu pedi as pessoas fazerem perguntas pra você e eu vou te perguntar. Não? As pessoas ou você? Olha aqui, ele tá ligando. Vai se fuder, caralho! E aí? Tá metido, da Record. Não pode aparecer no meu podcast. E aí, garoto! E aí, ô louco? O <laughs> cara me bebedou ontem, 4 horas da tarde. <laughs> eu, né? Não, não dá da puta. pra mim. Não dá. Hoje eu não tô bebendo. Mesmo que você sabe que a gente briga muito, e seu bebê, se eu bebesse, a gente ia quebrar é. o pau aqui. É, às vezes briga, às vezes beija na boca, né? Às vezes dá uma linguada no outro. É é isso cara. aí. Exatamente. <laughs> Essa é a vida. Porém, faça uma pergunta pro novinho. Uma pergunta que você quis muito fazer ontem, mas você se conteve. Lucas! Hum. Uma, ah, tá. Ô, oh, um, aquele. Deixa eu ver. Um uh, Como qual... na de aqui, ó. Qual, qual é a hora? hora? Pode falar? Pode. Ontem antes da gente começar... Ele me falou que estava um cara muito emotivo ultimamente. Ah, então um cara. Caramba. A cara dele já. Que poderia se emocionar fácil. Então eu queria te perguntar. Ô Novinho, abra o coração pra todo mundo que tá vendo o dar Prado. O que, que está acontecendo na sua vida? Como você está agradecido? Quais são os seus próximos projetos? Se emocione, por favor. Mostre é, aí o Novinho Coração, que a gente sabe que tem Ó, Cara, ele vai chorar. Aqui, Qual é? A a me primeira... fudeu, pô. Ele tá com o olho cheio de lágrimas. Aí, ó. Choro, choro, choro sobre a audiência. Vamos, choro. Vamos, vamos. Gente, hoje o, o novinho vai chorar agora. Foca nele. Vai. Que cara. Não, não vou chorar, vou me controlar. Quer escutar, Lucas? Ah, não, não. Obrigado. Valeu. Beijo, amigo. <risos> Tchau. <risos> Eu ele ele fez, a, vez, ele fez tô... a última pergunta que eu ia fazer, né? A gente ia pro lado da putaria, mas já que eu vi que você se emocionou. Não, mas eu não vou me emocionar, eu acho. Cara, eu. eu enfim, eu fiz até um, um. vídeo lá no México, né? Eu cheguei a postar. Eu vi. É. E, cara, é. Sei lá, mano. cara eu vou chorava, da merda. Pai! Não, é sério, cara. Tipo assim. Eu... Não, não vou falar, não. Fala logo, caralho! Eu vou te ajudando. <laughs> Valeu, uhul. Não, eu vou te ajudar, não vou falando quem. Não, não é você sério, a cara. gente briga, mas eu amo você. É. Eu não sei muito falar legal. Tipo, tipo assim, é... minha vida é muito doida, brother. Eu. Sou muito correria a vida inteira, tá ligado? Meus pais também, meu irmão. Ai, não vou falar não. Tá, é. mano. Não é nada demais, Cê... cara, eu sou, é... eu sou muito grato, tá ligado? Sou muito grato a tudo que vem passando, tudo que vem, vem acontecendo, várias, vários, várias paradas vem acontecendo na minha vida, tipo, tá uma montanha russa, realmente, mas de olhar pra trás, tá ligado? De ver, porra, vários perrengues que eu já passei, tá ligado? Uhum. De e hoje no... tudo isso tá acontecendo... Mas, amigo, saiba que você está exatamente onde você tem que estar. Tá. E você conquistou isso, sabe? É tipo, nada que acontece na nossa vida é em vão. Você foi lá e fez acontecer, e por isso que você está onde você tá. é por merecimento seu. Obviamente que a gente é, tem nas nossas vidas pessoas que dão oportunidades fantásticas, só que existe uma diferença de quem realmente sabe aproveitar e de quem não sabe. Podemos colocar aí no papel uns um, um 130 de férias com ex que tiveram a mesma oportunidade que a gente teve e a gente ir lá e conseguir abraçar, fazer com amor. É, então, a parada é que não é questão de só de oportunidade, de reality e tal. É, tipo, na antiga mesmo, já me fudiu muito, aprendi muito na pista, tá ligado? Uhum. Na correria mesmo. Eu, meu irmão, pô, meu irmão. Eu vejo meu irmão como meu exemplo, tá ligado? Meu irmão teve que, ir, meu irmão, se foder todo, irmão. Morar fora do país para jogar, para tentar correr atrás do dele, tá ligado? Fora, da... longe da família, de tudo. E aí, mano, ver tudo que eu já passei, de, porra, já tem uma época também que fiquei sem falar com a minha mãe também, tá ligado? Uhum. Várias paradas que isso é não desejo para ninguém, mano. Foi uma parada que, tipo, eu perdi um, um pouco da minha felicidade, tá ligado? Uhum e aí ver tudo acontecendo ver as paradas acontecendo e e, e ver lá atrás mano meu pai muito correria meu pai se fudeu a vida inteira para dar dar tudo que podia para meu irmão minha mãe e também o que é engraçado né todo mundo olha para você e fala assim ah um moleque playboy nunca fui playboy se sempre mas... teve tudo na vida nunca fui porque... playboy mas é porque justamente você não usa as suas dificuldades é, você não pega essas dificuldades que você já passou e coloca na mídia entendeu? porque tem gente que faz isso, né, para crescer, para engajar e você faz o contrário disso. eu sou muito presente, tá ligado? eu sou muito agora. eu mostro o que eu vivo agora, mostro meus planejamentos futuros, o que vem acontecendo, e tal. o meu passado eu não mostro porque eu não vem ao caso. eu não preciso ficar. eu só olho para trás, mano, e vejo o perrengue que foi desde a época que eu perdi minha avó, que era minha mãe, tá ligado? Minha mãe zona também, e, uhum. pô, para mim foi um bagulho mais difícil que eu já vivia, tipo, Me senti um pouco culpado, sei que não tive culpa nenhuma, mas me senti um pouco culpado, então isso para mim mexeu para caralho comigo. É... E vi mais parada acontecendo, mano. ver que às vezes eu escolhi errei muito, como eu errei muito hoje em dia, mano, sou só, só faço as coisas certas, eu sou do tiro certo. É, tudo tudo em caminho para acontecer. Então, mano, é para mim foi foi bem Gratificante, mano. Eu sou grato, mano. Eu juro por Deus. Eu não... eu não sei a última vez que eu fiquei triste, tá ligado? Sério, mano, isso é um que bagulho foda. muito bizarro, mano. Eu não sei a última vez que eu fiquei triste. Não sei, bro. Não sei. Então isso pra mim é, mano, a parada mais bizarra do mundo. Então eu tento. O que eu mostro, o que eu. Da vez eu tô até meio out na internet, mas o que eu mostro é isso aí, bro. meu dia a dia, o que eu sou, é o que eu venho tentando buscar. É, e sempre sozinho no sentido óbvio que sozinho que eu digo não, nessa né, ninguém, eu tenho vários amigos, tenho todo mundo me apoiando e tal, mas eu sozinho é que, mano, sempre fui, fiz meu corte sozinho, mano. É, sempre fui muito independente. Então é isso aí, né? Que eu vejo agora minhas paradas dando certo, tudo tudo fluindo, eu fico eu fico emocionado. E para acontecer isso aqui de me ver chorar é, é quase impossível, porque eu não choro. Mas é real, eu tô eu tô numa fase que, mano, é Ver tudo acontecendo mesmo, tudo dando certo, é uma parada que. E você planejou tudo isso? Não, mano. Não. não planejei nada. Eu não planejo nada na minha vida, né? No sentido de trabalho, de trampo, nada, bro. Eu planejo em manter a minha qualidade de vida, de uhum. manter o que eu gosto de fazer, o de, a minha rotina. E busco fazer trabalhos e trampos que não atrapalham na minha qualidade, tá ligado? Uhum. No, no que eu. Porra, na hora que eu tiver que acordar, eu vou acordar. Na hora que eu tiver que fazer, eu vou fazer. Então, eu me programa para fazer as paradas no meu tempo, entendeu? Uhum. Isso, isso é uma parada da melhor coisa do mundo, entendeu? Eu acho que eu, eu considero a minha vida hoje em dia perfeita. Não digo financeiramente ainda, mas de relação a tudo, mano. Felicidade, é, rotina, tudo. Mano, minha vida para mim eu considero perfeita, tá ligado? Perfeita, mano. Eu faço tudo o que eu quero a hora que eu quero. Então. Eu venho conquistando isso, não é de bom não é, é meu pai e minha mãe que estão me dando um, um sem limite e falam assim, irmão, se vira aí, curte tua vida. Não é, mano. Eu tenho conta pra pagar, eu tenho hoje em dia funcionários, hoje em dia eu tenho um de coisa. Então, mano, não é assim tão fácil. Mas, é, cara, eu só agradeço, mano. Só agradeço porque eu sei que tem muito mais coisa por vir, então. Exatamente. Então, só de estar tá dando esse start e agora. E se você se planejar também. Não, mas eu me planejar internamente, eu me planejo. É, né? então. Óbvio, aí, óbvio. E, tipo, aí, é aí que acontece mesmo. Não, mas isso aí é óbvio. Mas tu falando me planejar que eu digo... Não, daqui a 10 anos vou ter isso. Não. Ah, não, mas isso aí não. Eu isso aí, não falo, isso aí é loucura. Porque tem gente que faz isso. Tem gente que... Não, daqui a... Sei que eu vou casar, vou ter filho, vou ter uma fazenda, vou ter uma casa, vou ter um carro. Ter... Não, isso aí é loucura. Não, mano, eu quero... Viveu agora, mano. Quero fazer minhas paradas que eu e tenho. E é isso que fazia. causa depressão, ansiedade nas pessoas, sabia? É, que elas ficam apegadas no passado Não, e no sou, futuro é, delas e, e esquece de viver ali, o presente, sou, as, as oportunidades. Eu sou desapegada é muito... a tudo, mano. Sou desapegada a tudo. Isso e eu é queria fazer uma que pergunta é... pra você, porque é, isso mexe muito comigo, né? Saúde mental. Você veio de cinco reality shows e eu não te vejo, tipo, fraquejar, assim, eu não te vejo sair do eixo com as, com, com as situações. É, mesmo porque você sabe quem você é, mas dentro do reality show você tem que conviver com pessoas que então, você não sabe quem isso. são, de onde veio, como vou... é a educação. Vou te contar isso que poucas pessoas sabem, que o Antônio, algumas pessoas do Rio Show acho que sabem. É... Eu fiz três realitys esse ano. Em hum. três, mano. 3, mano. Foi uma parada, tipo assim, para mim Foi uma parada que quase deu ruim mesmo Na minha cabeça No Rio Show teve Um momento Um momento, não sei se vocês vão mostrar, mas eu tô no chuveiro Tá ligado? Uma hora no chuveiro Eu diriguei fiquei ali uma hora sentado Porque era o um momento que eu, que eu tava sozinho uhum. Todo mundo dormindo Ninguém na produção, não tinha nada, não sei o que Eu falei, mano, é um momento sozinho que eu vou ter pra botar minha cabeça no lugar Mano, eu fiquei uma hora fodido mano, eu pensei em sair, mano Pensei, mano, acho que eu vou pedir pra meter o pé, mano. Porque, realmente, eu acho que eu tô usando tudo que eu tenho, mano. Tô usando tudo que eu tenho. Só que tem isso também. Eu acho que eu sou um moleque que... Eu sempre conversei comigo muito. E, e hoje em dia eu vejo muitas coisas que acontecem comigo por, que acontecem por algum motivo, mano. Se eu tô ali, mano, é porque eu tenho que estar tá ali. Não é porque eu tô ali que eu vou dar pra trás, vou desistir. Eu nunca desisti de nada na minha vida. Nunca. Tudo que eu entrei, irmão, eu fui até o final e se deu ruim, tudo bem. Tio corre atrás. E aí, cara, o bagulho do chuveiro eu fiquei lá, mano. Eu falei, mano, mas peraí. <laughs> peraí. Mano, é teu quinto reality, tá ligado? Tu acha que. É uma tu hora que tu tá... é pifa, né? Não, mas tu, tu acha que tá aqui por quê? Tu acha que não é possível, mano. As pessoas acreditam em você, apostam em você, querem em você. Não tem ninguém igual a você. Foi mal, mano. Não tem ninguém igual a você em sentido de chegar aqui, de tal ritmo, tá aguentando a pressão, é, meu irmão tá sempre sorrindo, escaralho, não tem, mano, não tem. E isso pesa também. Isso pesa também. Mas aí, brother, eu, eu, eu botei minha cabeça no lugar, eu conversando comigo mesmo, botei minha cabeça no lugar, falei, cara, vou manter. Vambora, que eu acho que amanhã eu vou acordar de outra forma, as pessoas já vão entender também de outra forma. E aí foi, mano. E aí consegui fazer de boa e tal, mas eu fiquei meio fudido, eu fiquei meio fudido. No Rio Show, eu fiquei meio fudido. Realmente. Não foi pelo Rio Show, Foi pela pegada do ano, tá do ligado? Ano. Eu tava bem desgastado. Bem Uma mentalmente, mentalmente bem desgastado. Uhum. Bem. E o que, que você faz para mudar isso, assim? Mudar o quê? É tipo, quando eu tô mal e é, tal? Cara, é eu você... vejo a minha vida, mano. Eu vejo a minha vida, eu vejo tudo que eu passei, eu vejo tudo que eu venho construindo, eu vejo onde eu tô, eu vejo. Cara, meus amigos, minha família, eu vejo minhas paradas, meus negócios, eu olho para tudo em mim. E, e falo, cara, não tem como, não tem opção. Eu disse, tô ficando louco, eu tô, tá maluco? Você na dois estava na minha cara e fala, ô, tu tá ficando louco? Uhum. Isso aí eu consigo fazer essa conversa muito comigo. Isso é muito muito do esporte também, tá ligado? Isso aí, meu pai me ensinou muito, meu irmão. É uma parada que, mano, quando acontece alguma merda, tu tem que resolver, brother. Uhum. Tem que resolver, dá teu é jeito. Mesmo. Dá teu jeito, É que as pessoas estão tô... acostumadas. Isso é de ser humano, né? As pessoas focam muito mais no problema do, do que na resolução deles. E, e isso que você falou é, tipo, bastante sério mesmo. Quando você coloca na sua cabeça, você tem um controle da sua mente de resolver aquilo ali. Exato, óbvio. Ajuda. Óbvio. Terapia também ajuda. Óbvio. Também. Não, mas. Tô bem, mano. Pô, olho pra minha vida. Cara, quando qualquer coisa que acontece comigo agora, eu olho pra minha vida, né? olha para mim e fala assim: "O quê? O que, é que eu vou reclamar? O que, é que eu vou falar? É. Que é que reclamar, eu vou argumentar? O é, que, é que eu vou, que é que eu vou Aconteceu uma parada, eu falo, "Tá, e aí? Não era para ser, irmão. Segue. Olha olha, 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 o que tá acontecendo. Olha o teu amanhã. Porque é muita gente não eu para chegar bem. nesse entendimento aí tudo foi, tipo, bastante. Tudo não... bem. Tudo E tudo que eu tô falando aqui, não envolve somente dinheiro não, gente. Não é tô falando não, dinheiro. Não, esquece dinheiro. Porque muita gente a, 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 dá, dá um comparativo de dinheiro. Ah, deu 90, deve estar dinheiro. com dinheiro. Mano, eu aprendi um bagulho, eu aprendi um bagulho e não quero ter essa parada. Quanto mais dinheiro você tem, mais problema você tem. É, é, cara, é muito simples, é uma conta que não tem erro. Eu não é quero isso. ser milionário, brabo, não quero. Sabe o que eu quero, mano? É, vamos viajar amanhã pra Noronha? Pô, tem uma farpela pra viajar. Pô, vou trocar de carro ali e pegar o outro do ano? Pô, tem uma farpelinha pra botar. Vamos inteirar ali num AP melhor? Pô, vou ter. E não, mano? Porra, vou ter oito mansões, oitenta carros. Não vou, mano. Não vou. Não quero ter isso. Porque eu sei que eu vou. Vou acabar com o que eu, tudo que eu construí, de qualidade. Hum. É óbvio também que, porra, se tiver um patamar, um patamar que não tem que fazer, o dinheiro realmente está entrando, mano, aí é outra parada, mano. Aí eu vendo tudo e me aposento que é melhor. Tá ligado? Não é não? Vamos viver de renda. Vender de, de cabeça. E... Vender meu Instagram. Inclusive, quero vender meu Instagram. 3 milhões de seguidores. Quem quiser comprar, me manda um que direct. Isso, cara? Vou vender, amigo. Chega. Aí vou pegar o dinheiro, vou Mas, investir. Cara, vou tudo ser que feliz, que eu tô de e... renda com o peito Exato. de fora, fumando é, aí, maconha na praia. É isso aí, isso aí. Tudo que, que, isso? que eu quero, mano, daqui a pouco, meu irmão. Abandonar, irmão, mesmo, porque Vou mano, morar lá mal. na sua pousada em Caraíva porque, pra quem não sabe, ah, é? Tem sido o novinho também. é empresário também, meu amor. Ele não é só. Ex-participante de reality show, não. Ele tem uma bagagem. Se abriu um, um bar, hotel, né? A em pousadinha, Pousada Oceano Caraíva, já tá funcionando, já tá todo vapor, inclusive. Eu ia e pra E o lá. nosso bar chama Casa Raiz. Ah, é um bar e uma pousada? É, são duas coisinhas. O bar, mano, fica pronto agora, final de outubro. Então, mano. Bora. Bora, só bora que o negócio tá sério, assim é incrível, uma vibe muito forte. Aquele lugar é incrível, aquele lugar mexeu comigo. Eu nunca fui, sabia? Mano, você vai se apaixonar por aquele lugar. É, uma parada é porque eu surreal. tenho medo de sapo e de rato. Eu fui pra Noronha, todo mundo assim, lá. nossa, Noronha que lindo, Sapo aqui, não e rato que. Cara, eu nunca vi na minha vida. Sério? Sério, nossa, em Noronha tem muito, mano. Eu sapo, andava pendurada rato, eu nas vi. costas do meu ex de medo. É, mano, não tem tipo... nada lá, tem nada. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui também. Você pensa em fazer alguma coisa na televisão sem ser reality? Cara. Então, Gabi, eu não, isso não passa na minha cabeça. Eu já dei alguma, até algumas propostas pra MTV uhum. de programas e tal. Coisas de voltar porque eu realmente quero fazer e tal. Mas, cara, eu não, não sei, brother. Vou te falar, agora não, não tá. Não, tá vivendo nada hoje. Eu tô vivendo hoje e o meu amanhã isso aí não tá nos meus planos, entendeu? Uhum. Mas é claro que nossa vida é tão louca que a qualquer momento tudo pode mudar. Exatamente. Então eu não descarto nada. Bota eu e o Novinho pra apresentar o, a live do De Férias com Aí ah, tem que botar Luva também, que a porrada vai comer lá. Não, vai, a gente vai brigar com as outras pessoas. Não, não, Deixa é pra as falar. outras pessoas brigarem, né? A gente não, cara. Não, é porque a gente briga o tempo todo. Eu, eu, eu queria... Sabe o que eu queria saber? Onde que tá a caixinha de perguntas aqui? Tecnologia, eu não... Eu postei foi hoje, não foi? Da caixinha de perguntas? Foi, foi hoje de manhã? Foi hoje de manhã, eu acho. E não tá aparecendo pra mim, não. Hum. Ó, oh, não. já tá. passou o prato? Eu não sei como é que faz aqui. É daqui, ó. Aquela. Ó. Eu não, eu sou zero da internet. Trabalho lá, trabalho, porém. Você, meu irmão? Só oh, Jesus. Foi. Okay. Tá lendo o quê aí? Não tô lendo nada, vou botar abertura. Uh -huh. Ei! Você pegou a Natasha. A Natcha, Natcha. fora do Acapulco? Aham. Uh -huh. Pegou. Muita coisa. Já ficou com a Thaís Lopes? Já, também. Quem é? Tá, Lopes, tá? que faz o. Com o Baby Beef, aqui do Celta. Comediante. Não sei. Tá, Lourinha, que tá sempre comigo. todos os directs, se você vê, sabe sim. Hum. Story. Já. Já vi um vídeo dele que ele mostra o peru na live. Conta pra gente. Caralho, eu só posso contar sem problema. Cara, eu tava. Fazendo uma live, eu tava naquela minha vibe de fazer live, botando todos os artistas com coisa pra cantar uhum. e tal, não sei o quê. E eu já tava 10 horas bebendo. Sentado, tá ligado? O bebê, tava bebendo, vendo muito, mano. Tava desde sei lá que horas até sei lá que hora bebendo pra caralho. E aí, mano, pro final da live, já meio que de madrugada, devia ser uma ou duas na manhã, sei lá. É. Tava o Álvaro, botamos o Álvaro, tava eu, o Gabi Show, o Álvaro entrou na live e tal. E aí, mano, é... rolou, a gente fez uma aposta: que, mano, se bater 15 mil pessoas assistindo a live, eu ia fazer o pirocóptero. Hum. Isso aí me contaram depois, tá? Porque eu não lembrava disso. Não lembro, é. não, eu tô toda porra. Aí, mano. Gente, é porque a cachaça, antes de matar, ela humilha. É. Aí, o que aconteceu? Bateu 15 mil. Acho que bateu 15 mil, eu não ia fazer. Pelo que eu me conheço, eu não ia fazer. <laughs> não, não ia fazer. nem né? live? Se eu estivesse em Sam? Ah, eu não, não, sabia, sun, não. Óbvio que não, pô. Eu tava completamente secular. Eu, eu, eu acho que eu esqueci que tava em live. E aí o show do meu lado, vai, faz. Bateu as pessoas, vai, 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 aqui. o O Álvaro saiu da live. Eu fui, meu irmão. Cheguei pra trás e rodei o pintor do pirocóptero na live. Totalmente eu sem mesmo. noção? Totalmente, Totalmente sem noção. Sem noção. Mas, mas essa, essa época foi uma época que você ficou mal de cabeça. Fic porque não foi nem não... mal de cabeça, mas eu fiquei chateada, porque eu não faço essas não coisas. Não faria, é. Eu, eu lembro, não gosto dessas paradas, tá ligado? E, mas tipo assim, eu, eu... Cara, Deus é tão bom, eu dou tanta sorte essas coisas, que, que tava tanto... Tava dando tanta notícia na televisão, loucura, as pessoas fazendo merda na internet, isso aqui... Que a parada abafou em três dias, não aconteceu mais nada, tá ligado? Ninguém falou mais nada. Eu, eu, eu sumi um dia na internet, fiquei um dia off, no dia seguinte só me retratei, desculpa todo mundo, porque tem... Pô, tinha pessoas mais novas que me seguiam, eu, aí, obviamente. Então, obviamente. Muitas mulheres e tal, eu pedi desculpa e tal, isso aqui... Cara, e passou batidão, tá ligado? Não sei o quê. Mas essa é uma parada na história ainda. Hoje, hoje em dia eu fico rindo disso. Caralho, sou um imbecil. <laughs> é que... Vou beber umas e fazer um piruricóptero um pirocóptero. pirocóptero. É. Aí virou moda, aí diferentes coisas. Eu comecei a fazer essa loucura toda. Aí né? virou Borjão. <laughs> Vira é. mesmo. É... A maioria das perguntas aqui eu já te fiz: hater. Pode ficar, o que, é que o Rita falou? Sério, não sei o que as meninas veem em você. Conteúdo Só experimentando pra saber, eu nem respondo. Mas gosto de você. Meu conteúdo é noitada, sexo e beijo na boca. Se não gosta desse conteúdo, não me rata segue Rata pra cima. Se não, é? não, eu... não gosta, A não me segue. Pra cima. Mas é bom gosta... que dá pra ver que você acrescenta muito na vida das pessoas. Não é, tô cagando. Você quer ser sempre bagaceira esse novinho, ou você pensa em, em construir uma família no Sem futuro? Sem sombra de dúvida. Eu vou ter filho e com certeza vai ser filha se não esqueçar as gêmeas por pagar todos os meus pecados. Isso é certo. Vai ser aí, que você vai comentar. Eu já tô sua certo. Sua redenção, né? É isso aí, isso aí, já tô certo. É, disso. Vai, vai, que vem. Como ele pode ser tão feio e pegar tanta mulher? Dom de Deus. Não. É. Tem jeito, gente. Isso é dom, né? Minha produção. Porra! É igual, é feio, meu irmão. Tá lento, passa aqui cinco minutos do teu lado que eu te pego. É, é, é igual eu falo, não deixa eu sentar, não. É. Sou feia, mas detalhe, não deixa Detalhe, ultimamente sentar. eu venho falando pouco. Imagina se <laughs> deixar eu falar. Você posaria nu? Lógico que não. Porque não. <laughs> então todo mundo já viu, amor. Ele deve ter tudo no ouvido. Só entraram de férias. É só entraram de férias. Ou, é então, então me chama, ou então me chama no direct que eu mando Faz noite. Faz um OnlyFans. Não, que OnlyFans? Tem mais o que fazer. Ganhar em dólar, mozinho. Que dólar? o seu pinto grande... Paguei em dólar. Novinho, se você desse, pudesse dar um conselho para a vida amorosa da Gabi, qual seria? Da Gabi? Eu, prazer. Conselho amor pra Gabi? Pra mim. Mano, eu já falei tanta coisa pra Gabi que juro por Deus, gente. É aquela velha história. Tu fala uma, tu fala duas, tu fala três, a quatro quer que você foda. Já tô na, na décima quinta, então, mano, não tem nada pra falar para ela. Eu tenho, sabe, uma palavra que eu falo pra ela hoje em dia, vai curtir a vida mesmo. Esquece de relacionar, é. curte, Não, gasta teu academia. dinheiro contigo... Vai fazer tuas viagens, curte tuas amigas. Que eu cansei de sustentar os outros, né? Então, ah, eu já não sei. Suga mame. Mas aí, mano, curte tua... Pô, vai fazer as viagens, vai leva tuas amigas, tá ligado? Vai gastar teu dinheiro contigo. Eu, na verdade, dou esse conselho pra todo mundo hoje em dia. Porque tá uma parada da internet, tá uma parada tão sugadora que... Eu, quem vive na internet... Igual, por exemplo, eu não, se eu namorasse hoje em um dia, eu não queria botar nada do meu namoro na internet. Porque, mano, né, é inveja. É, é uma inveja, é, é, um, é, um, é um preconceito. No é... meu caso, é o bando de fã-clube lá, das prazole, que... Tipo, botam também nos grupos né Pô, ela, sai... ela é muito doida é mano muito doida mesmo Pô. ó transaria com a Jailin fora do programa ou realmente não gosta de transexual cara então o que aconteceu com a Jailin eu dei um beijo é nela Jailin. Jailin Jailin eu dei um beijo nela eu não sabia que ela era era trans, tá ligado? Mas por que trans é uma mulher, gente? Exato. as pessoas têm que parar com esse preconceito, Não, total. Ela fala assim: ah, o novinho é gay porque ele beijou uma trans. Não é, porra, não ela é uma é, mulher. Então, mas foi uma parada totalmente diferente, tá ligado? Porque eu realmente não sabia. E, tipo assim, na questão de, ah, não gosto, aqui", não é isso. Eu não, não curto. Não, não pegaria e tal, normal, não pegaria. Mas, tipo assim, porra, ela hoje em dia é minha irmã, meu fechamento, tá ligado? Uhum. Se eu trocar ideia é direto e tal, mas. Aconteceu uma parada lá que realmente eu não sabia do que, do que tava se passando. Até porque eu tava em Narley já, bebendo desde 10 horas da manhã e tal. Uhum. E aconteceu e tal, mas não. já ali hoje em dia é minha irmã e segue o baile. É, qual das meninas do Acapulco te chamou mais atenção? para você falar a verdade. Cara, a Diana. Diana e Nath, sem dúvida. Você pegou todas elas? Peguei. Eu adoro essas pessoas aqui, ó. É o eu, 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 tipo de pergunta que eu mais amo. Por que, que o, o namoro do Novinho e da Lari não deu certo? Que Lari? Eu muito. Que Lari? Botino. Namoro de quem? Do Novinho e da Lari Botino. Não se você isso? Tá aqui, a menina perguntando. Não, mas da onde essas pessoas tiram isso? Ah, então. Não sei, é o tipo de pessoa que eu adoro. Que acompanha mesmo a gente. Caralho. Acompanha mesmo. Deixa eu ver. Qual a maior loucura que você já fez na night? Na night, cara, eu não sou te fazer loucura na night assim não, bro. Eu sou mais pós night. Cara, eu já pulei de um barranco em Juiz de Fora. Eu e meus amigos, irmão, uma lá um morro. Tá aquele letreiro de Hollywood? Uhum. Era tipo a, a, o evento era em cima desse morro e tinha um letreiro embaixo assim, tipo da, no morro falando alguma coisa sobre o lugar. Enfim, tamo na parte de cima o estacionamento e tal, uma alucinados da parada. Olhamos aquele morro, vamos tacar. Vamos! Coisa saudável. E você tá. Não, ainda não dá pra enxergar nada. Não dá pra enxergar nada. A gente pulou no blackout, assim, no abismo. Se jogamos, todo mundo. É, não, parabéns. É, essa foi essa. Bota eu... dó. É. Melhor beijo que já deu. E por que o da Gabi Prado? Pior Vai que a Gabi beija bem, bem, cara. A Gabi beija bem. Não, eu beijo muito bem. É porque são anos de treino, né, amor? Tenho 34 anos. Tudo que a gente faz, que a gente treina, é igual, é igual você no seu esporte. Eu te garanto que não. Tem gente aí de, de 30 e poucos Mas anos. Mas aí é porque que... não se dedica. Amor, eu namorei 11 vezes. Como é que eu não vou saber beijar? Por exemplo? tem nada a ver isso, amor. Você tá falando é. besteira. Tô? Aham. Uhum. Então fala por que, que eu tô. Porque não tem nada a ver o cu com as calças. Tem, óbvio que tem a ver. Óbvio que não. Idade não. tem tá a ver com nada, irmão. Óbvio que Sabe por quê? Tem novinha de 19 vem. anos dando costa nas de 30. E mais, não, mais, mas eu não quis De tudo, não, de, tu, de tudo, de tudo. Não quis De tudo, de beijo na boca, de atitude, de, de ideia, de tudo, irmão. Não tô falando só de putaria, não. não. não Para de pensar que tudo que eu falo é putaria. Foi. Tudo que você acha que eu falo Uma é putaria. Uma novinha aí de 19 que dá. Que isso? Eu falei que dá? Ainda bem que tem aqui minha. Dá, dá uma minha posta costa nas na G30. Dá, de, dá uma costa na G30 em todos os sentidos. Inclusive em você, meu amor. Vou ter vários aí. Nunca me comeu pra saber. <laughs> já ficou com a Liz? Não. Namoraria alguma pessoa que já passou pelo de Férias com ex? Hum, nem fudendo. <risos> <risos> só se fosse uma anônima saindo agora não pegou ninguém. Você já fez red... a 3? Já. Como foi a experiência? Incrível. Vou parar de. Quer ir embora? Não. tá fazendo Sim, não, tu não. O objetivo. Quer eu... detalhes? É, ué. Ah, não. Beleza. vamos ver por cima é outra Você Porra. vai participar. Ah, vamos ver. se bal e o chor 2, né? É. Não, eu acho que você vai pra fazenda antes, sabia? Que isso. Então. Eu acho que é legal você falar isso. O quê? Qual seria o seu conselho para aquelas pessoas que têm um sonho de entrar no reality show? Tem um sonho? É. Tem vontade, de sonho. Cara. É porque hoje em dia reality show é um sonho, é, né? Então. Mas das eu, eu acho que hoje em dia, sério, mesmo, Hoje em dia como a sociedade tá de tudo, não sei o quê. Eu acho que todo mundo deveria passar de participar de um reality. Todo mundo, irmão. Porque tu aprende muito no reality. Aprende mesmo. Tu aprende muito, não é simplesmente chegar lá ah, e. Não, mano. Você tá com pessoas diferentes, culturas diferentes, porra, educação diferente, modo de falar diferente, hábitos diferentes. Mano, é uma parada muito bizarra. É. Só vivendo pra saber. Então, eu acho que todo mundo deveria participar de reality pra. Pra dar uma evoluída minha pra realmente entender o que se passa no mundo. Mas né? deixa eu falar, amigo. Eu acho que não entende, não não adianta. Tem gente que participa de entendi reality. sim, entende sim. Amigo, eu acho que o dia, tanto de gente que participa de reality muito, aí. E, e, e fica muito. nessa de. Não, eu tô falando que fica nessa de julgar o próximo, de, de querer sair na mídia, de querer ser cuzão. Mas isso aí é. é cara. Eu acho, porque é no, no de, nosso é caso um a gente de, foi e aprendeu. É, é o modo de correr. Na mídia ganhar é seguidor e etc, trabalho, visibilidade, é correndo no, no, no modo errado, mano. Foi mal, bro. Tu juro por Deus. Se, você me conhece muito bem. Se eu quisesse estar com 4 milhões de seguidores, eu tava, irmão. Mas é eu também. Tá, tá Mas entendendo? aí a gente tem que ficar chupando o pau dos outros. Tá entendendo? E sabe como que eu, vou, eu fazer vou fazer isso? Fazer. Nunca. Porra, tá de sacanagem, mano. O que eu tenho, o que eu conquistei é meu, pô. Ninguém vai pelos outros, não, tá ligado? Então, se nego faz, é que nego. Mal te garanto que a pessoa sabe o que é certo e o que é errado. Sabe. Óbvio que sabe. sabe então, mesmo. mano. Se ela faz errado, mano, aí já tá querendo se dar bem, manipular a galera da, da mídia. Isso é normal. só é o que mais tem. Estão perguntando se você nasceu se achando assim ou fez curso. Porque você é chato pra caralho, mas é necessário. O que, que significa ser necessário? Eu não entendi, No final. Tipo, me especula, show e é, não é necessário. Que, que mesmo assim você sendo isso tudo, você é uma pessoa que ela acompanha, que ela gosta de acompanhar, entendeu? Porra, tá, sem, tá com o tempo então, né? Tá, tipo, é igual relacionamento abusivo. Porra, entendeu? tá com o tempo, né, cara? Você não sabe como é mulher? sair. É mulher. Porra, chama o direct lá pra te mandar um noite pra tu ficar mais Aqui, feliz. Cadê? Sobrenome dela é Prado. É. É isso. É. é... É isso, agora vamos pro lado, agora a gente vai pro Prado mais 18. Que Agora Ai, a gente vai começar a fazer. Não, as putarias já tá terminando. A gente precisa fazer o Prado mais 18, por quê? Por quê? É a hora do, que eu uso a sua imagem pro job. <laughs> é a hora que a gente ganha o dinheiro, né? É, que que é. vem. Que você vai me ajudar a ganhar. E deixa eu falar. Eu, sabe o que, que eu fiz? Hum. Eu simplesmente postei no Pode dar Prado. Não tem uma pergunta sobre senso lá Sério? Não tem. Pra ver que a galera acompanha, né? Esse é o meu fim. Não, isso é... Não, Eu, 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 eu juro é por Deus. Eu botei no Pode Dar Prado. Eu não botei no meu. Juro por Deus. Não, então a galera que tá ao vivo aí, manda lá agora mandar. Manda agora aí, a galera, no Pode Dar Prado. <laughs> gente, não Caralho, tem uma. Tem, que... é, gente, né? tem um númerozinho razoável que vem. Tem, vendo. ninguém quer falar. <laughs> vamos fazer tem no chat, gente. Um vamos fazer o Prado mais 18 no, no chat. Hum. É... Tem, tem mais bebida? <laughs> Ela falou que. Não, você mentiu ou você falou sério? Vou <laughs> pegar. Ah, tem mais gelo? <laughs> Não, eu vou achar um prado mais 18 aqui que eu já coloquei e a gente vai fazer. Gente, é isso. O quê? É isso, eu não sei cadê. Manda fazer no chat, caralho. Tô, tô, tá fazendo. Gente. Quando hum. que eu vi essas frases é coisas, é, é das coisas que eu, que eu, que eu faço. Aqui. Das frases Parece que, que, que tem Loló. Não pode falar logo. Me irritou, aqui, vai não. tomar. Madre Tereza de Cocotá. Ele só precisa fazer um check-in na terra. Que Nossa, isso? Tá, não consegue nem ler. Já tô turvo aqui, né? Eu tô vendo. Ele só precisa fazer um check-in na terra. Gente, não entendi. Estão pedindo pra você fazer homenagem. Gente, é só mandar no direct dele é. que ele faz. Mim não conjuga verbo. Voltei de cabelo. Ele de faz mesmo. Do que nunca. Convidado de hoje, Matheus, novinho. Não tinha, por que tu não botou uma foto minha aqui eu também? Porque eu não tenho um verba. Ou era seu, seu gin, <laughs> ou a nossa foto. <laughs> não, não, aí é besta. Não não, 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 para, para. Não tô gastando. Nossa, não, essa é verdade. Uma foto, uma foto... Porra, pede aquelas fotos que vem na geladeira lá, que nem alguma parceria, cara. Aí, é... <laughs> porra, mano, manda vir. Gente, não, não tem, pode dar prato. Então eu vou fazer de coisas da minha cabeça, Tá. Vamos lá. Você, novinho, você acha que, por exemplo, eu vou dar numa situação, tá? Vou dar uma situação. Eu, como mulher, eu sinto tesão em transar com homem e fazer fio terra nele. Que porra é essa? Não, eu sinto tesão. Eu sinto tesão. É uma parada que eu sinto tesão mesmo. Não vai transar mesmo. mais, não, Gabi Prado. A gente nunca transou, né, amigo? Então, a gente vai transar mais não. Ah, tá mas não, nunca deu certo mesmo ah, então mas agora ser... sabendo disso você não gosta de um fio terra não, não tá não. mas por que que toda hora que tipo o homem vai ficar com a mulher aí chega lá e fala bem assim porque a minha é, se a mulher sentir prazer é o que vale para mim com... quem é que fala isso há vários homens que eu já peguei é, e eu sinto prazer filter, em fazer fio terra né? e vou falar que muita gente gosta, É, eu gosta, tô sabendo, tá? muita gente me muita passaram gente. a galera. Mas aí, você acha que mano. a pessoa é gay por gostar de Filterra? Não, né? sei, gato. Não sei. Né? Gata. Não sei. Não Óbvio sei. que não é? Não, mas eu a maior não sei, eu zona não quero de a maior, maior zona de prazer, nem. a maior zona de prazer de um Ai, homem, não, homem é na próstata. O, o, ele aqui, ó, o meu, não, mas ele, o, eu tô... o meu, ele tem cara que gosta. Já gosta não? Não, filho. Terra não. Tá maluco. Que porra é essa? Não? Não, Rora? Não. Suruba. Com quantas pessoas, assim, você já fez? Eu já fiz suruba com uma galera. A gente de, de solteiro. Como que organiza, assim, quem vai não, pegar no doação. quê? Quem vai ficar não, com a verdade, bola de quem? O peito de quem? Como é que é organizado isso? Foram 11 mulheres e 9 homens. <laughs> Como que funciona isso? É tipo assim, um vai saindo e dando por... vai, não, uma rodadinha? Não, é, tu tá com a primeira cagata ali, daqui a pouco troca, daqui a pouco tem duas com você, vai vai indo irmão. Daqui a pouco tá dois amigos com uma menina e vai embora e assim segue o baile. Ah, é assim? É, dá uma variada. Eu acho que não tem buceta pra isso então, não. Tá doido. tu achou que fosse o quê? Entra, tá. Não, foi ao mesmo tempo. Eram 20 não, é, pessoas então... ao mesmo tempo. É, 11 mulheres, 11, 11 mulheres, 9 homens. 20 pessoas ao mesmo tempo. Gente, mas a, qual é a organização disso? Não, não... tem, mano. Cada um gotou a gata e aí vai acontecendo as coisas, mano. Ah, e pode trocar é tipo é, uma é. troca de casal. Aham. aham. Exato. Tá e você pra... não fica com ciúmes? Ou, não, suruba mano. Não, ou suruba não tem que ser com quem a gente gosta. Ah, não. Você tá ficando louca? Então não faz suruba. Igual você. A gente tentou fazer uma homenagem e não aconteceu, hein, porque tu ficou com ciúmes do que tu tá da garota. É tipo isso. Não rola. Não rola. Quando você namorava, nunca rolou. Tá maluco? Tem como. Sai essas para namorar. Você é esquece. monogâmico? Mano, quando eu tô com a minha mulher, eu tô com a minha mulher, irmão. Não tem opção de acontecer nada de diferente. Tipo, dar uma pimentada, entrar uma terceira pessoa. Impossível. Impossível. Só se a minha mulher gostar de pegar a mulher, alguma coisa do tipo, botar. Mas se ela quiser algum homem, alguma coisa, eu tô fora. Homens! Eu odeio vocês! Não, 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 porque eu porque não vou eu, querer. Eu você falar. não entendeu? Você não entendeu? Eu tô falando por ela, tá? Eu não vou querer nem mulher nem homem. Ah, tá. Eu tô falando, você pela, é eu tô falando pela mulher. Você é eu tô falando pela mulher. Eu tenho um casal de amigo meu que a, a mulher. A mulher gosta de pegar a mulher, só que tem ciúme se, se ele pegar, se ele pegasse, é eu gosto outra mulher. Eu sei quem são. Não, não dá nome. Não, óbvio que não. Então, tipo assim. E aí também, tá ligado? Eu, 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 eu articulo, eu comento direto, eu falo assim, que engraçado. Tu Pode ele não? Mas você tá articulando o quê? Não, é que eu brinco, acaba... que eu sou. Ah, tá. Eu sou. Porque mas, você... por exemplo, eu não por gosto. Exemplo, se eu namorasse você. Se eu namorasse você. O, o meu maior fetiche Esquece. sexual é transar com dois homens. Mas toda vez que, tipo, eu, eu faço essa proposta pra alguém, eles acham que eles vão se comer. E não, não eles não precisam não, nem não, se não, tocar. Não, não. você não, não. não transar, Eu não pensaria assim. Eu pensaria que eu tô com a minha mulher, eu tô com a minha mulher. Eu não. Tá, não, mas eu se fosse uma não. menina qualquer. Tipo, por exemplo. Uma eu... menina qualquer. Gabi Prado. Ah, não, não. Novinho. Sem sentimento de relacionamento Chama um amigo seu aí, vamos transar os ah, três. Amoroso. Sem, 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 sem sentimento, sem nada? Só pela pegação, tesão, momentânea, já é. Pois é, ah. tem uns homens que não aceitam isso. Eu aceito isso aí. Isso aí é de boa pra mim. Mas vamos, vamos eu fazer. e minha mulher, minha esposa e tal, eu tô fora, mano. Vamos fazer? E se ela quiser, Quem ela quiser tem que fazer, fazer essa homenagem com a gente, comigo e com o novinho, mandem direct, que a gente vai estar tá selecionando o perfil de vocês. Né? Ah, não, não. Selecionamos mesmo. Hein? A gente seleciona mesmo. Você seleciona o novinho. Eu seleciono? Tá maluco? Seleciona. Ah, não já seleciona vi, não? Eu já vi você com cada... Ah, é, eu já vi você também pior ainda. É. Ah, depois eu... que a gente fica solteira, né? Hum, tá é. em coma, a gente não pode estar tá escolhendo é, muito. Meu, e depois que a gente faz 34 tudo. anos também, 35, gravidez de risco, a gente já tem que estar tá pensando cara. nessas coisas. Mentira. A gente tem, tem que tá pensando: qual é o seu maior fetiche sexual? Assim, você já realizou todos? Ah, <laughs> não, mano. Você eu, eu per... sempre pergunta essa parada também. E eu sempre falo a mesma merda. O meu fetiche acho que é. Tá numa ilha deserta, eu e oito minas, só eu de homem, tá ligado? né seu fetiche. Você eu... tem pau pra tudo isso? Ah, óbvio que tem. Você e oito mulheres? É. Tem certeza? Absoluta. Tá, mas... você cê... Fetiche, meu amor. Não tem não tem como explicar isso. É, é eu apenas. tinha vontade... O meu, quando eu namorava, Obrigado. né, que eu não podia fazer nada da na minha vida, o meu maior fetiche era, tipo, transar na mesa de sinuca. Que isso? Era. Caralho! Você minha mina falava no meio da rua agora, porra! Caçamba de... Caçamba de carro. Eu tinha uma up né? Já tive uma picape, que a caçamba dela era de Disneyland, <laughs> não colocou, colocou lá um não, colchão inflável. Saía é da noitada, cobertozinho. Minha a tá morto, morto, até o cara caçamba. Grumari. A Grumari não, alguém tinha roubado. Mas... <laughs> e Grumari, frente à praia não, é. já tá ali. A realização do fetiche. No exato. Que isso? Uhum. Já transou no avião? Não, meu sonho. Eu teve uma vez. Aí, teve uma vez que eu quase desenrolei uma portuguesa. Eu tava com os pais, mano. Não consegui tirar do lado do espelho, ela tava... Mano, tava o pai, ela e a mãe, tá ligado? Ela tava no meio, eu falei, puta que pariu, logo hoje o assento... mas como que você ia eu tirar? Eu tava de... do outro lado, no assento da fileira dela, tá ligado? Dizendo, oh, uhum. não sei o que não sei De longe? Eu, se eu... É, de longe... Vamos tipo, ali no longe, banheiro. não, irmão, né, daqui até você. Aí eu, banheiro, não sei o que lá. E não Tentando... deu certo? Cara, não deu certo, mano. Mas meu sonho é avião, avião nunca. Eu também não. Avião nunca. Qual foi o lugar mais louco, assim, que você já transou? Caralho. Cara, meio da rua. É. Deixa eu lembrar. Cara, calma aí também. Isso é a pior coisa que eu pra mim. Meio da rua. Fudeu. Não, não tá. Não vem nada agora. Você Se, já. Tipo assim, por exemplo, dirigindo. A menina já sentou em você? Ah, Uma das vezes. posições que eu mais gosto. Sério? Uhum. E olha que eu não. Você transa ou você faz amor? Depende, depende. É. Depende. Depende do quê? Depende, mano. Isso aí, pô, isso aí é a parte do talento também. Aí tem que ver, irmão. Aí isso é não Não, porque eu gosto de fazer amor, não gosto de transar. Hum. Eu gosto não de gosto. agradar. Eu agrado, mesmo. Então, pra me agradar, tem que deixar eu. Quê? Ai, Sim, qual foi, você não pode agradar porra nenhuma Você oh, e todos céu. esses machos preconceituosos Que preconceito? Prego, preconceito agora ele vai dar no meu cu? A sua porra. maior zona você tá vendo essa a maior Preconceito zona. agora, agora eu tenho que receber uma deitada no pro... cu Porra como assim? A sua próstata. Tá, mas. É a maior aí, zona mano? de prazer que existe. Mas eu tenho que deixar de enfiar o dedo no meu cu? Deixa eu enfiar uma vez Pô, aí, tá, você vai se tratar. Vai se tratar, garoto. Tá louca. Cê, deixa eu enfiar só uma vez. Pô, vai se tratar. Você tá tá deixando eu enfiar só uma vez. Que porra é essa, Gabi? Já esquece esquece me comigo, esquece. Lambida. A lambidinha às já A lambidinha às vezes já é. Já <laughs> <de> já <risos> é. <risos> no é. períneo. Não, já é. A lambidinha às vezes já é. Mas enfiar. Tá maluca? Pô, nem, nem, ó, nem vem cancelar as neuroses, não. Acabou, ó, cancela a homenagem aí. No <laughs> meio do bagulho eu vou melar o bagulho todo. Vai, ficar, vai querer ferro. Ficar... Porra, vai dar uma merda. Não, tô fora. Aí, Toto, uma hora dessa. Já ficou nem Onde está tá aí? aí? Não, mas tá acabando. É, rapaz, ah, falando nisso, eu tenho que falar pra onde eu vou hoje. Ah, é, fala logo, que tá acabando. <laughs> é. porque senão. Pode filmar aí que eu vou falar pra onde eu vou, vou mandar pra eles. <laughs> Ai, eu não uhum. Acho que eu nunca curti uma noitadinha aqui. Um negocinho aqui na Zona Leste. Uhum. Hoje tem dois amigos meus de que tocam aqui: Ali A, Souza. Eu, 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 conheço. E o Buarque. Conheço. Ali Souza e Buarque, hoje lá no Regente. Inclusive já deitou com nos dois. Que isso? Tudo bem. Hoje eu tô indo lá pra Zona Leste, lá no Regente, Ali Souza e Buarque. Inclusive, saindo daqui, é Qual é direto. o nome do estabelecimento? Regente. Quem quiser encontrar o novinho hoje, ele estará lá no Regente. Facim, facim. Camarote. Normal. Camarote 4. Camarote 4. Já tá reservado pro novo. Tá, já tá mamado, já? Já óbvio. Já vai sair daqui pra lá com Direto. Como? Full. Full. A gata já esperando na porta. <laughs> Uhum. E você tá me chamando pra ir então acho Não, que é a gata é amiga Não é, não é pegação, Não, mas não. aí são suas amigas, minhas não mano. Ah, não, são? um Quer que eu fale o nome? Eu quero Isa, Jessie Ah, essas piranhas vão sair uhum. Vão comigo pra lá Essas vagabunda vão sair Aham uhum. vou, vou falar aqui com elas agora Ah, você é uma idiota Elas mandaram te chamar A que mandaram te chamar não foi nem eu eu te chamei porque elas pediram, porra. Suas vagabundas. <laughs> Eu tô aqui no meu podcast com o um Novinho. Vocês vão sair, vão pra balada e ninguém me chamou. Eu chamei. Não, você. Então, porque mas, elas pediram. Mas elas têm que chamar também. Ah, vá. tá bom. Tá, achando, tá se achando importante pra caralho também. Ah, é, amor, a gente trabalha pra isso, né? Tá terminando mais um Pode Dar Prado. <laughs> Eu queria que você deixasse uma mensagem final pras pessoas. Porque realmente, amigo, você virou... O ícone de realities, né? As pessoas se espelham muito em você, e o melhor de todos esses realities que você participou, ele é, é, você mesmo estando mal de cabeça, você consegue ter uma, uma responsabilidade emocional tanto com você quanto com os outros assim, Entendi. absurda. Entendi. Absurda. Então, tipo, muita gente se espelha em você mesmo. Mesmo você sendo babaca às vezes, chato Tem pra caralho. Tem que ser também, né, irmão? Não dá pra ser bonzinho toda hora, não. É, mas você conquistou uma legião de pessoas, pessoas que te admiram mesmo e te admiram agora mais ainda por saber, por você ter contado. Eu acho que você nunca chegou a falar de realmente quem era o Mateus, né? É, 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 é pra para alguém do que você fez. Você chegou a se emocionar aqui? Então você hoje aqui mostrou um lado humano que muitas pessoas não conhecem, é, quase ninguém. E que eu tenho a oportunidade, eu tenho a sorte, eu tenho o prazer de poder te chamar de amigo, de ter você na minha vida mesmo. Então, assim, muito obrigada por ter participado Te amo, desse Pode Dar Prado. Já quero você que há muito tempo, continue do jeito que você tá, porque você tem um coração maravilhoso. Por isso que você é uma pessoa rodeada de pessoas boas, de verdade mesmo. Acho que os meus melhores amigos também são seus melhores amigos. Por isso que rola essa identificação. Então, assim, só desejar muito sucesso para você, que você conquiste tudo que um dia você almejou, que você saiba ter cabeça para aproveitar todas as oportunidades. Amém. Você pode falar mais alguma coisinha? Você... Vou falar. Só <laughs> <Eu sou> agradecendo o <laughs> que falou. Cara, o que eu posso falar. Caralho, eu. Dan... Porra, que isso? Cara, eu acho que. Eu vou usar um pouco até o que eu falo pros meus pais, que eu já uhum. falei pros meus pais. É, cara, independente da sua situação financeira, independente de qualquer coisa, eu acho que você não pode deixar nunca de viver, tá ligado? Uhum. É, porque eu vou dar um exemplo rápido aqui da minha mãe, por exemplo. É, minha mãe não tem. Vou dar um exemplo aqui, tá. você não entender. Minha mãe fala: ah, não tem dinheiro pra viajar, não sei o quê. Mas ela tá todo dia ali, irmão. Todo dia da semana, tomando a cervejinha dela, curtindo com uma galera, não sei, o quê, não, sei o quê, não sei o quê, não sei o quê lá. Eu virava assim: então. Aí me diga um pouco de curtir com a tua galera pra tu fazer uma viagem maneira, cara. Uhum. Pra tu curtir. Até porque eu, na época eu não tinha pra chegar pra. Porra, hoje levar você todo mundo. ajuda eles, né? Não, hoje em dia eu não preciso ajudar, mas. no momento que, porra, tem que chegar ajuda numa parada, toma. Uhum. Óbvio. Óbvio. E. A, não, meu pai e minha mãe são muito orgulhosos, que nem eu. Pra receber alguma parada assim, tem que ser um presente ou outro. Então, tipo assim, uma parada que eu falo pra todo mundo é, que, cara, aproveita a vida, cara. É. Passa muito rápido, cara. Uhum. E hoje em dia as coisas acontecem muito rápido. E, e eu tiro isso por mim porque eu, cara, eu sei que, cara, um momento isso tudo vai acabar. Então. aí mesmo. Então, cara, eu, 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 eu vivo real, mano. Eu vivo real. E eu vivo direitinho. É, antes, agora, depois. eu vou viver do mesmo jeito. Eu vou aproveitar. Então, cara, o conselho que eu dou é vive, mano. Vive. Se eu tiver que dar um rolê maneiro hoje. Mesmo que você esteja quebrado, mas tu consegue chegar junto ali e tal pra curtir uma parada, mano, vai. Vai que vai ser foda. Tu vai acordar um dia seguinte fudido pra trabalhar, para fazer teus escorre. para tu falar assim, caralho, que noite maneira, que rolé foda, valeu a pena. Me fudi todo, Sim. mas meu irmão foi foda pra caralho. acho que você tá me convencendo aí hoje. E vamos pra correria que, irmão, eu vou dar outro rolê desse aqui. Então, tá ligado? Vive, mano. Não deixa de fazer as paradas, não. Não deixa de fazer as paradas. Que tu tem vontade de fazer? É, é isso, isso aí. Foda. Agora. Te amo. Também. Celinho. Lindo. É isso, meu povo. Tá terminando mais um Pode da Prado. Esse é qual o episódio? Décimo segundo, décimo primeiro, décimo primeiro episódio. Queria agradecer a presença de vocês aqui. Agradecer mais uma vez a minha equipe que compra toda essa loucura que eu faço. Assistiu aqui. bastante gente ou cinco pessoas? Assistiu. Ao todo doze. <laughs> <laughs> Umas 12, né? É, não Pensou. saiu? Poxa. Razoável. É, não, tá é. ótimo. É. Ótimo, Ó. tá ótimo. Queria agradecer também o espaço do Foto 21, né? Que montou isso tudo bonitinho aqui. É, que abraçou esse meu sonho de estar tá fazendo esse podcast muito louco. E é isso. Eu acho... Tá? Eu, não, eu não vou dar datas mais para vocês mas eu vou a, avisando com antecedência eu acho que eu vou mudar meu podcast para quarta-feira porque aconteceu uns negocinhos aqui por conta de horário e como a gente quer continuar tem muita gente legal tem muita gente bacana tem muitas histórias é, é, fenomenais incríveis para vocês conhecerem é, a gente vai começar a adaptar essa reta final do pode dar prado tá então fiquem ligados sigam a gente, já se inscreve aí no meu canal deixa também aí nos comentários aqui da, da live do Novinho quem vocês querem ver aqui e... nos próximos programas e... siga o um Novinho arroba Novinho é, no Instagram isso aí. YouTube tem? YouTube não, Twitter Novinho Match e vamos pra cima Novinho Match é de Matheus, tá gente? É. Não, não leva, não leva para tipo para outro lado. Não é para isso, cara. Mas isso foi você que criou, amor. Não, você que levou pro lado pejorativo da parada. Não foi mano. você que criou as pessoas. Caralho, Se... é Quando polêmica. você fala, agora sacanagem. Vamos fazer uma enquete aqui, vocês vão votar. Se, vo... Se o novinho chegar e falar para vocês, novinho mete, vocês vão Tá tal que? Fala <laughs> pra mamãe. Ai, caralho, que mina, né? Não, Para fala aqui pra mamãe. mais rápido, rapidinho. Deixa eu fazer uma pergunta. Vamos sair ou não vamos? Não posso, mano, Amanhã eu tenho que Porra nenhuma. Se... Não, deixa eu te falar, eu tenho 10 dias pra mudar, inclusive corretores de imóveis que estiverem vendo <laughs> essa live, por favor, me ajuda que eu tenho 10 dias pra sair da minha casa e eu não tenho um apartamento ainda pra ir. É, pra tu ver uma Gabi organizada, essa é a vida de Gabi Prado. Não, eu sou muito organizada. É. Acontece que eu tenho muito trabalho. Inclusive, pra vocês seguirem minha marca aí também, Low, Low Summer Brand, que. Quê? Low, Low Summer é mesmo? Brand. Eu, eu sou do inglês, de... né, amor? Sou do inglês. Aí eu falei, tem que ser uma coisa que combinou. Não com precisa. É. E. A coleção Verão sai na metade de outubro. Vou mandar pra cidade presente de presente também. Saídas de praia agora a gente vai novidades. Tá ter falando umas sério? É. Então a gente vai ter uma proposta aí. Caso um negocinho não feche aqui, a gente vai ter uma proposta muito boa. Será que eu posso ter uma lojinha lá na sua. Calma. Em Caraíva? Calma. Vamos finalizar que a gente começa. Eu quero. É isso, meu povo. Feliz dia de hoje para vocês. Até a próxima. Muito obrigado por todos vocês que acompanharam a gente até agora. Um beijão. Fica com Deus. Tchau. Tchau, tchau.